Boa tarde a todos. Eu sei que eu sempre começo a todas as lives do Emerge dizendo que é um prazer incrível estar aqui com os meus palestrantes, nesse caso com essa mediadora que eu realmente sou fã dela, ela sabe disso. Mas hoje, especialmente, eu estou muito empolgada. É um tema difícil, um tema dificílimo. A doutora Rita Nolasco me ajudou a selecionar com muito cuidado, muito carinho os palestrantes de hoje para falar de um tema difícil, um tema que, pelo que eu consegui estudar, é um tema que vem sendo visto pelo judiciário de uma maneira um pouco equivocada, inclusive com relação aos conceitos. Mas hoje nós vamos aprender de uma vez por todas o que é um blockchain, como é que são essas criptomoedas e qual é a tributação, como é que essa tributação vem sendo vista pelos tribunais e, sobretudo, daqueles que realmente lidam com isso. Então, eu quero apresentar para aqueles que ainda não conhecem a nossa mediadora, a doutora Rita Nolasco, minha amiga, procuradora da Fazenda Nacional, diretora da Escola de Advocacia Geral da União na Terceira Região, doutora em Direito pela PUC de São Paulo. Isso é só um currículo muito abreviado, né, Rita? Porque você, realmente, se eu for fazer aqui, falar do Maurício, da Mary Elbe, e o seu currículo, eu vou acabar a live às 4 horas da tarde, né? Mas é bem resumido. A doutora Mary Elbe daqui a pouco vai se juntar a nós. Ela teve um problema agora, um compromisso agora, mas já já vai se juntar a nós. E eu vou apresentar já o doutor Maurício Barros, advogado, doutor em Direito Econômico, Financeiro e Tributário pela USP, mestre em Direito Tributário pela PUC de São Paulo, ex-juiz contribuinte do Tribunal de Impostos e Taxas do Estado de São Paulo. E aqui eu vou deixar para falar da Mary Elbe assim que ela entrar, né? Porque eu acho que fica até mais simpático. Eu conversava agora 5 minutos com o doutor Maurício e ele não só conhece profundamente o tema, como já viajou e lida com esse tema quase todos os dias. Então, é uma honra tê-lo aqui, Maurício. Muito obrigada pela sua participação. E eu já estou aqui com caneta e papel nas mãos para aprender tudo com você. Ah, muito obrigado, que eu agradeço. Boa tarde a todos e todas. Prazer, uma honra estar aqui com vocês. É, nós nos conhecemos, né, num evento sobre um tema parecido, né, Flávia? E foi tão legal aquele curso, né, sobre as NFTs. Vou falar um pouquinho disso também. Queria saudar também a doutora Rita Nolasco. É, obrigado e prazer estar aqui com você também e todo o público. É, bom, é um tema bastante espinhoso, né? Falar de direito tributário, né, já no Brasil já é um tema, já é bastante complexo, né? A gente tem um sistema muito particular, muito peculiar, né? Porque a gente tem aí uma Constituição, enfim, com diversos artigos e princípios e regras, né? E aí o legislador tem uma dificuldade de se enquadrar, né, dentro daquilo que a Constituição Federal exige, né, dele. E, claro, os fiscos sempre com aquela vontade de arrecadar o máximo possível. Então, quando a gente tem algumas zonas cinzentas ou algumas operações que são novidades, claro que nem tudo que eu vou falar aqui é exatamente novidade, mas a gente acaba tendo um desfecho de algumas discussões, muitas vezes, muitos anos depois do início da controvérsia, né? Então, são aí novas operações que são difíceis de enquadrar na legislação e a gente tem conflito entre fiscos e contribuintes e entre os fiscos também, como a gente vai ver na minha apresentação. Eu vou pedir licença para colocar aqui uma apresentação, tá? Só para guiar aqui a discussão. E peraí, deixa eu localizar aqui. Vocês estão conseguindo ver? Bom. Tá aparecendo aí? Tudo Tá? certo. Ah, ok. Tá ok, obrigado. É, deixa eu só pegar aqui uma. Pronto. Bom, então o tema aqui tem um universo de coisas para a gente falar sobre quando a gente trata de novas tecnologias e tributação, né? Então, existe discussões desde do nosso dia a dia, né, maior, como tributar um download de algum arquivo eletrônico, como tributar o software, como tributar o acesso à nuvem, né, que muda bastante aí o enquadramento, até discussões, a gente pode dizer, até um pouco mais filosóficas, né? Como é que vai ser quando os robôs
chegarem e tomarem aí boa parte do mercado de trabalho, né, pelo menos em alguns segmentos, né? Como é que vai fazer, né? Como é que os países vão reagir a isso? Então existem discussões as mais amplas, né? E a gente aqui, até combinando com a professora Marielle, a gente vai ficar num fazer um recorte, né? Mas um recorte que dá várias pistas e várias vários conceitos, né, que se aplicam aí para boa parte das operações que hoje, pelo menos no nosso dia a dia, a gente tem, né? Então eu vou começar aqui rapidamente o que eu vou apresentar, né, fazer um breve histórico dessa discussão de tributação de bens digitais, quais eram os entendimentos até uma decisão muito importante do Supremo Tribunal Federal, que começou, né, a ser construída no segundo semestre do ano passado e foi concluída no primeiro semestre desse ano, tá? Discussão super antiga, vou falar até desse tempo aí que demorou, né, para essa decisão, analisar esses julgamentos, os efeitos práticos e algumas outras questões que essas decisões, no contexto aí da economia digital ou da digitalização da economia, trazem, né, para outras operações com bens digitais. A gente vai ver que algumas respostas foram dadas, né, por essas decisões do Supremo Tribunal Federal, mas tem outras que ainda ficaram em aberto, né, e aqui a ideia vai ser endereçar, se não respostas definitivas, pelo menos elaborar, né, algumas dúvidas. Bom, então só para dar um histórico, né, a gente está falando sempre de um sistema constitucional inaugurado em 1988, né, portanto, há mais de 30 anos, né? Então a gente tem aí um momento histórico, né, um fluxo temporal, né, que pode não ser tão distante assim, se a gente pensar em coisas como a história do Brasil como um todo, ou, enfim, coisas do nosso dia a dia, mas em tratando de tecnologia, né, em tratando de comunicação, digitalização, é uma nova era, né? De 30 anos para cá, né, a gente teve aí uma revolução muito grande, né? Antes a gente tinha que sair de casa enfim, não dava para ser com o telefone, a gente tinha que ter um aparelho físico em casa, a gente não conseguia se comunicar direito com as pessoas, tinha que deixar recado, a gente tinha que ter uma câmera fotográfica, a gente tinha que ter um aparelho para tocar discos, depois um toca-CD, um toca-fita, uma filmadora, uma máquina de fax, enfim, hoje tudo isso a gente consegue ter num aparelhinho pequenininho que a gente coloca no bolso e carrega para onde quer que vá, né? A gente consegue ter o nosso escritório no bolso, né? A gente acessa os arquivos, é uma revolução muito grande, né? Então, vejam, em 1988, quando o Constituinte idealizou uma Constituição, a realidade era totalmente diferente da realidade de hoje, em se tratando principalmente, né, de tecnologia. A gente vivia uma era completamente diferente, né? Mas aí a gente teve, claro, né, a evolução das coisas, né? E, claro, o judiciário foi chamado a responder algumas controvérsias que já haviam ali no começo dos anos 90, do século passado, né? E a gente pode entender, e aí vai ser o norte aqui da minha exposição, né? Embora eu vá falar de bens digitais, algo mais amplo, né? A discussão mais antiga e a discussão que tem sido carregada até hoje e que, né, definiu algumas coisas é a discussão da tributação do software, né? Então, essa é digamos, o carro-chefe da discussão, até porque é uma tecnologia um pouco mais antiga, né? Então, assim, o que a gente teve? Então, ainda no, na década de 90, né, o Supremo Tribunal Federal teve uma decisão emblemática, né, em 1998, em que ele analisou o software de prateleira, ou seja, aquele software que era comprado numa caixinha, né? Então, a pessoa ia numa loja, levava uma mídia, né, um CD-ROM, depois virou um CD, enfim, outros tipos de mídia. No começo, na verdade, era disquete, né, mais antigo ainda. Levava para casa, colocava embaixo do braço, numa sacola, levava para casa aquilo, né? Aquilo circulava. Havia algo físico e tangencial que saía de uma loja e ia para casa do consumidor para ser consumido, né? Naquela época, o Supremo decidiu que não poderia haver o ICMS, que é um tributo, né, que até então se entendia como algo incidente sobre objetos móveis e tangíveis, né? Não poderia haver o ICMS sobre o programa em si, mas sobre a mídia, ou seja, sobre o suporte físico, né, o corpus mecânico, poderia sim haver a incidência do ICMS. E como tudo era uma coisa só, ou seja, a pessoa saía da loja com
a mídia e o programa instalado nele, né? Então, o ICMS passou a incidir sobre, havia legislação, né, e o Supremo autorizou essa incidência, né? Houve algumas outras discussões posteriores com relação a filmes, por exemplo, né, o filme ainda no, na fita, né, talvez boa parte do público ainda não tenha pego essa fase, né, mas o filme que era comercializado na fita, com uma capinha e tudo mais, também considerado mercadoria. Tá? Bom, aí, em 1998 ainda, né, saiu uma lei no estado do Mato Grosso, até bastante, não vou dizer precoce, mas bastante adiantada para a época, né, que passou a prever a incidência do ICMS, inclusive sobre o download do software. Então, vejam, a desmaterialização desse consumo, né? Então, ao invés de o sujeito sair com a caixinha da loja, ele fazer um download, ou seja, ele consumir o software sem a necessidade de nenhuma circulação de objetos tangíveis. Então, a lei do Mato Grosso previu essa incidência justamente do ICMS sem nenhuma circulação física, o que era bastante inovador na época, né? Tanto por conta da operação, quanto por essa concepção do ICMS incidindo sobre algo imaterial, não é? No ano seguinte, foi impetrada uma ação direta de inconstitucionalidade, a 1945, né, contra esta lei do Mato Grosso, tá? Bom, o que aconteceu depois? Então, os estados, eles passaram a entender que sobre as operações de compra e venda, na verdade, compra e venda da caixinha, né, da mídia física, mas o que é mais correto dizer, o licenciamento do software com uma mídia seria tributável pelo ICMS, não é? Mas também eles entendiam que sobre o programa de computador também haveria incidência do ICMS, só que eles não cobravam. As legislações dos estados previam uma tributação apenas sobre a mídia física. Então, o software, vamos supor, custasse R$ 200. Não é? O ICMS não incidia sobre os R$ 200 do software, mas apenas sobre o valor aí, estimado da mídia, né? Do CD, R$ 5, alguma coisa do gênero, que acabava sendo bem simbólico. E a Receita Federal, pelo menos esses softwares produzidos em larga escala, né, que era o tal do prateleira, né, que acabou sendo desmaterializado, consumido também via download, depois via nuvem, acesso na nuvem, mas aquele concebido para ser utilizado em massa, reproduzido em massa, também seria uma mercadoria para a Receita Federal, e isso vai ter reflexos em tributação federal. Eu já vou falar um pouquinho disso. Bom, 2003, houve uma novidade, né, em relação ao ISS, ao Imposto sobre Serviços dos Municípios. Então, dois itens foram. Foi uma lei totalmente nova, né, regulando o ISS dos municípios, e aí foram criados dois itens, 1.04 e 1.05. 1.04, elaboração de programa de computador, então aquele programa feito por encomenda. E 1.05, o licenciamento ou cessão do direito de uso do software. Então, o licenciamento sendo sujeito ao ISS. Isso estava, até hoje está, na Lei Complementar do ISS. 2010, aquela ADIM de 1999, ela teve a medida cautelar julgada. Então, 2010, vejam, 11 anos depois da impetração da ADIM. Né? E, na ocasião, o Supremo Tribunal Federal entendeu que não deveria haver a suspensão dos efeitos, né? Ou seja, o acolhimento da medida liminar, né, da cautelar, por algumas razões. Então, a maioria entendeu que o conceito de mercadoria deveria ser atualizado, porque 1988 era uma realidade, 2010 já era outra. Então, que sim, se poderia admitir a incidência do ICMS sobre bens incorpóreos, não tangíveis, né? Isso aí foi, claro que outros fatores penderam, né? A lei estava vigente já fazia 12 anos, então alguns ministros consignaram isso em seus entendimentos. Olha, como é que a gente vai suspender a vigência, a eficácia de uma lei que já está 12 anos vigente, né? Não faz mais sentido dar uma liminar dessa. Então teve outros fundamentos, mas o Supremo sinalizou com essa possibilidade. Bom, isso deu mais força ainda para os estados quererem tributar os intangíveis, né, consumidos em larga escala. E aí começou em 2015 um movimento de efetivamente criar legislações para tributar essas operações, e foram
publicados dois convênios, né? Convênios são acordos feitos entre os estados, né? Secretários de Fazenda, então, em princípio, não poderia inovar, né? Na legislação, porque são atos, né, do Poder Executivo, no final das contas, mas que criaram ali todo um arcabouço legislativo, né, para a tributação dos bens digitais pelo ICMS. Tá? E depois eu vou falar um pouquinho desse texto, mas ele é bem amplo. Né? Ele fala em arquivos eletrônicos e congêneres. É algo que tem um texto bastante elástico. Nessa época também saiu uma lei complementar do ISS que fez alguns ajustes na Lei Complementar 116 de 2003 e teve alguns ajustes importantes com relação a novas tecnologias, né? E aí foi criado um item para o streaming, né? Então a cessão não definitiva de conteúdos passou a ser tributada pelo ISS, e o software ele foi mantido como tributável pelo ISS. E até, enfim, houve aí alguns ajustes em alguns itens da lista de serviços para acomodar alguns outros tipos de programas de computador, como os aplicativos, etc. Tá? Mas fato é, o legislador complementar deixou claro que software era para ser tributado, como é, né, pelo ISS. Então veja, aqui já tem alguma tensão, né? Estados de um lado querendo o ICMS sobre o software e sobre os bens digitais, independentemente de ter mídia física, ou seja, download, streaming, etc. E, por outro lado, a lei complementar sendo, reforçando uma tributação que já existia, criando outras. E os municípios se manifestando também, etc. Muito bem. Em 2016, houve a impetração do MADIM contra uma lei do Mato Grosso, de Minas Gerais, que também datava da legislação de software. E em 2017, o MADIM contra o ADI, né, contra o convênio 106, que foi o convênio que realmente tratou de maneira mais ampla da tributação dos bens digitais. Bom, então o que a gente tinha como entendimentos antes dessas ADIs aí? Né? Então, se a gente pensar em algo, pensar no software, né? Então, licenciamento para uso de software, né? Então, o tal do prateleira, né? E o personalizado, ou seja, o feito sob encomenda, a gente tinha essa divisão bem clara, né? O tal do prateleira ou standard seria a mercadoria, e o personalizado seria serviço. Tá? Isso era uma visão, claro, os estados não concordavam muito com isso, mas era uma situação que a Receita Federal aplicava, os municípios tinham esse entendimento, enfim. Então, o que tinha? Imposto de importação, né? Só tinha incidência sobre mídias físicas, tanto para o prateleira quanto para o personalizado. Personalizado era mais difícil, tem mídia física, mas acontecia também. Então, só tributava o CD, enfim, a caixinha. ISS, incidência tanto no prateleira quanto o personalizado. Por quê? Porque já tinha o item na lista da Lei Complementar 116. Né? ICMS também tinha previsão de incidência sobre o prateleira, né, quando tinha mídia física, e aí discutível com relação ao 100, mídia física, né? Porque só tinha entendimento dos estados e os convênios prevendo. Já o personalizado não, porque era tranquilo ser serviço. Aí a tributação federal, como eu disse, a Receita Federal entendia que era mercadoria, né? Então o software padrão, imposto de renda na fonte, né? Na remessa para o exterior, não havia incidência, assim como não havia PIS/COFINS importação, porque o PIS/COFINS só incidia sobre bens ou serviços, né, e não era serviço, e era um bem que não estava sujeito a desembaraço aduaneiro, já que, né, o sem mídia física era download, e a CID também não, porque tem uma lei que fala que não tem CID no licenciamento de software. Agora, se fosse acessado na nuvem, ou seja, o software como serviço, já a Receita Federal tinha um entendimento completamente diferente, porque ela enquadrava, como enquadra ainda, como serviço técnico, e aí incide imposto de renda na fonte, na remessa ao exterior, PIS/COFINS importação, também por ser serviço, e CID por ser serviço técnico. Já no personalizado, a gente teria, por ser serviço, né, incidência tanto do imposto de renda na fonte, PIS/COFINS importação, quanto a CID, caso tivesse transferência de tecnologia, que é um pressuposto aí para a incidência da CID sobre software. Então, esse era um quadro geral, né, que a gente tinha aí antes dessas ADIs, né? E os outros conteúdos? Então, isso aqui é só do software, né? Outros conteúdos, né? Então, se tivesse suporte físico, né? E aí o entendimento sempre foi de ser mercadoria. Não havia tanto essa diferenciação suporte e programa, né? Suporte conteúdo, melhor dizendo. Então, imposto de importação,
IPI, incidência, ICMS, tratamento de mercadoria, incidência, os tributos sobre o serviço não, né, porque o ISS não, porque é uma mercadoria, imposto de renda na fonte, né, no pagamento exterior não, porque é uma tributação aduaneira, então não tem imposto de renda na fonte, PIS e COFINS importação sim, e a CID não, porque era uma importação aduaneira. Já sem o suporte físico, ou seja, o download dos conteúdos, imposto de importação não, porque não tinha suporte, o IPI também não. ISS, haveria essa incidência a partir da Lei Complementar 157, como eu disse, né, caso fosse sem cessão definitiva. O ICMS, o convênio 106, né, se aproximava a esse tipo de situação, então, em tese, sim, mas discutível. E aí, imposto de renda fonte, PIS COFINS importação e CID, em tese, a não incidência também, por ser algo que poderia ser equiparado à mercadoria na acepção da Receita Federal que ela atuava, né, que ela adotava com relação ao software. Tá? Então, o panorama era basicamente, né, aquilo que é feito em larga escala com suporte físico, tratamento de mercadoria, sem suporte físico seria o serviço, mas a gente teria o Estado aí com os convênios querendo tributar, tá? Bom, e agora, né? O Supremo Tribunal Federal decidiu e temos aí uma decisão, decisões, né, tratando desse assunto, tá? Bom, primeiro, a ADIM 1945, como eu disse, é uma ADIM contra a lei do Mato Grosso que tratava da tributação sobre as operações com programa de computador, software, ainda que realizadas por transferência eletrônica de dados. Ou seja, qualquer ICMS sobre operações com programa de computador estariam abrangidos por esta lei do Mato Grosso, sendo ou não a operação feita com mídia física ou com mídia física, né? Então, inclusive, transferência eletrônica de dados. E a ADIM 5659, aquela do Mato Grosso, também uma legislação do Mato Grosso, que até depois foi revogada, mas o Supremo analisou o caso porque entendeu que se considerasse válida a cobrança do ICMS, poderia aí estar legitimando uma bitributação, enfim, teve uma discussão processual, mas acabou que o mérito foi julgado. Mas uma lei de Minas Gerais que previa também aí a tributação do programa de computador pelo ICMS. Qual foi a decisão do Supremo nesses dois julgamentos? E eu vou frisar, tá, gente? Essas decisões só trataram de softwares, porque essas duas ADIs só tratavam de softwares, tá? E aí, inclusive, com relação ao software via transferência eletrônica de dados. Bom, primeiro que o ministro Toffoli, ele começa o voto fazendo um comparativo entre o que se pratica no exterior, o IVA, né? E aí existem algumas classificações também no exterior, principalmente na União Europeia, com relação ao que seriam mercadorias, bens, né, e serviços. O tratamento lá é, se é tangível é bem, o que é intangível é serviço. É. A gente aqui no Brasil não tem essa, pelo menos depois do Supremo ter julgado, né, aproximado o ISS a obrigações de fazer, né, a gente não tem essa dicotomia, né, mercadoria-serviço. Né? Mas, de qualquer forma, a gente tem, né, um direito posto e aplicá-lo de forma a absorver aí, né, todas essas operações que fiquem aí nessa zona cinzenta, né, nessa falta de clareza entre mercadoria e serviço. Mas ele diz que precisamos evoluir o entendimento, né, de que o ICMS abrange apenas bens corpóreos, e ele coloca, olha, embora a gente não tenha essa dicotomia, né, bens corpóreos, tão claro, né, bens corpóreos, serviços incorpóreos, para ele, ministro Dias Toffoli, que acabou sendo acompanhado pela maioria, não temos nenhum ponto na Constituição Federal ou mesmo na legislação que diga que o ICMS só pode incidir sobre bens corpóreos. Né? Então, veja, ele extrema, né, a realidade do Brasil, a realidade normativa brasileira, dos outros países, dizendo, olha, não temos a diferença e nada impede que o ICMS possa incidir sobre bens não corpóreos, os tais bens digitais. Né? E aí ele começa a trazer outros fundamentos. Né? Então, olha, aí estou falando do software novamente. Né? O software está na lei complementar como tributável pelo ISS. Logo, já atrai a tributação. A gente está falando de um conflito de competência também, no fim das contas. Né? Então, tem uma lei complementar que é uma lei do ISS, mas ela traz os itens tributáveis, mas também ela dirige o conflito de competência. Né? Então, e aí está lá
o item 1.05, licenciamento, cessão e direito de uso de programas de computação. Bom, então ele enquadra, né, no item 1.05, e assim, claro, ele evita cair na armadilha, isso está escrito no voto, de que, olha, não, também não é só porque está na lista anexa à lei complementar 116 que vai ser serviço. Né? O legislador pode também colocar coisas lá, quer dizer, pode não, né? Pode acontecer de legislador colocar itens ali, colocar operações que não são serviços, na verdade. Então, o ministro Dias Toffoli, fez ali um arrazoado para tentar aproximar o licenciamento de software a uma acepção que o Supremo Tribunal Federal vem adotando, né, de que precisa ter obrigação de fazer. Então, vamos lá, antes, como é que era? Aí eu estou falando ano 2000 para cá, né? Supremo. Serviço é obrigação de fazer. Logo, cessão de direitos, o caso de ano 2000 que foi julgado emblemático foi locação de andaimes, né? Isso é obrigação de dar, né? Então, isso não é obrigação de fazer, logo, não pode ser tributado pelo ISS. O Supremo começou a flexibilizar um pouco isso. Então, hoje, a acepção é: basta ter uma obrigação de fazer, ainda que seja um contrato complexo, e a gente tem os casos do leasing, cessão de direito de uso de marca, mais recentemente da franquia, né, que é um contrato complexo que envolve tanto obrigações de dar quanto de fazer. Mas aqui, aí essa é a minha opinião, tá? Aqui eu acho que o ministro Toffoli foi um pouquinho além, né? Além, não necessariamente indo contra, mas ele puxou um pouquinho aqui a interpretação, ao entender que o software, o raciocínio foi, o software é um produto do engenho humano, ou seja, alguém produziu aquele software. Então, ainda que ele seja replicado para comercialização com diversos usuários, ou seja, via licenciamento, existe um fazer ali inerente a esse contrato de licenciamento, né? Enfim, foi uma forma que ele encontrou de aproximar da obrigação de fazer, além de ter também consignado que o licenciamento ele tem atividades acessórias. Então, a manutenção do software, por exemplo, que tá, até pela lei do software, né, tem uma série de obrigações aí do licenciante, né? Então, ele definiu isso como um serviço tributável. E aí, para arrematar o raciocínio, o ICMS pressupõe transferência de titularidade. E essa decisão, ela é contemporânea da decisão do ICMS sobre a transferência de mercadorias entre estabelecimentos do mesmo contribuinte, né? Que o Supremo disse que não é operação mercantil, não é tributável pelo ICMS, porque o ICMS pressupõe o quê? Uma troca de titularidade da mercadoria. No licenciamento de software, não existe transferência de titularidade, né, no licenciamento, porque o licenciamento, enfim, é um tipo contratual da lei do software, né, que trata de cessão do direito de uso. Então, ainda que haja uma licença perpétua, ou seja, quem adquirir aquela licença vai poder o resto da vida utilizar aquele software, ainda assim, a propriedade permanece com um terceiro, seja quem licenciou, seja o proprietário do direito autoral, né? Então, por essas três razões, ele afastou a tributação do ICMS, confirmou a tributação do ISS, e aí a gente tem aí sete ministros, né, votando a favor, então, do ISS contra o ICMS, e quatro ministros em sentido oposto, tá? Bom, e aí alguns efeitos práticos, né? Então, me parece, como eu já disse, né, essa questão de obrigação de dar versus obrigação de fazer, que foi uma tradição, pelo menos por 10 anos, eu diria que do ano 2000 até 2010, quando teve ali o julgamento do leasing, né? Serviço é só obrigação de fazer. Mais uma vez é confirmada, né, essa flexibilização do conceito. O software, independentemente da forma de disponibilização, se ele for encomenda, customizável, padronizado, não importa, está sujeito ao ISS. Então, o ministro Toffoli, ele já fala das operações de tributação em nuvem. Então, ele fala que o acesso a um software via nuvem, que não é nem compra de caixinha, nem download, é terceiro modelo de negócio, também está sujeito ao ISS. Então, ele já responde uma pergunta de algo até mais atual na decisão. A lei de Mato Grosso, ela é muito abrangente. Então, qualquer ICMS, qualquer operação com software, licença de uso, licença de comercialização, cessão do direito em si, na minha visão, estaria fora desse ICMS, porque a lei que foi declarada inconstitucional é muito abrangente. Agora, a decisão não tratou de algumas situações, como, por exemplo, o software embarcado, né? Então, eu compro
uma máquina e compra o software também, e o software já vem nela. Só que o software pode valer até mais do que a máquina, né? Como é que é? A gente cinge isso ou não? É, tem que acompanhar o bem tangível ou não? Enfim, algumas questões que ainda estão em aberto, né? O software, a licença para comercialização, enfim, é como eu disse no começo, né? Algumas questões respondidas, outras que ainda ficaram, né? Aí como ficam as importações via mídia física, né? Então, a gente tem uma legislação aduaneira que manda tributar a mídia física. Então, se o software vem de uma caixinha, a legislação aduaneira manda tributar pelo imposto de importação a mídia física. A ADIN só falou de ICMS. Como é que fica essa situação? Tributa ou não tributa? Né? Então, será que o software então, virou uma mercadoria incorpórea sujeita ao ISS? Parece que não, mas é uma pergunta que ficou também. Como é que a Receita Federal vai passar a considerar essas operações com software, né? Vai ser mercadoria, vai ser serviço, como é que fica a tributação das remessas ao exterior, né? Muda, porque para uso próprio, a Receita sempre entendeu que era mercadoria. Agora, como é que fica com a decisão do Supremo, né? Tem reflexos no lucro presumido? Lucro presumido, venda de mercadoria é um percentual, salvo engano, de 8%, prestação de serviço é 32%. Como é que fica? Vai mudar ou não vai mudar, né? Então, aqui só para a gente né, esclarecer esses pontos aí do licenciamento para uso do software, né? O ICMS não vai ter mais incidência. Agora, o imposto de renda retido na fonte, que a gente viu no começo, né? Se eu faço uma importação de um software, pode ser download, eu tenho que pagar. Eu não tinha que pagar o imposto de renda na fonte porque a Receita Federal não entendia como serviço. E agora, com o Supremo falando que é serviço, né? E o PIS/COFINS importação também, a CID vai ser serviço técnico, ou seja, o download vai ter a mesma tributação do acesso na nuvem. Então, são questões aí que ficam em aberto. Por enquanto, o que tem saído é que são posições da Receita mantendo o posicionamento anterior, né? Mas isso aí talvez ainda passe por uma discussão maior, né? Aí a gente tem o licenciamento para comercialização, né? Porque são duas coisas bem diferentes, pessoal. Uma coisa é, eu vou licenciar um software para usar no meu computador aqui na minha casa, ou seja, uma empresa também licenciando. Agora, existe uma licença que é alguém adquire uma licença de alguém no Brasil ou no exterior para comercializar a licença. É como se fosse um revendedor, né? Como é que fica essa operação? Acompanha a decisão do Supremo ou não? É ISS ou ICMS? A decisão do Supremo não fala sobre licença de comercialização. Agora, ela só enfoca também o item 1.05 da lei, que só fala de licença de uso, ou seja, não fala de licença de comercialização, né? Não existe outro item falando de licença de comercialização. O município de São Paulo até tem um item, um código, né, para licenciamento de distribuição, mas a lei de São Paulo não fala, só repete a lei federal, que é licença sobre uso, né? Então, não teria assim, uma legislação para suportar o ISS, né? E como a gente viu, o Supremo foi bem abrangente. Olha, ICMS não tem de jeito nenhum sobre software. Então, talvez a licença para comercialização não tenha nem ICMS, nem ISS, né? Se a gente pegar aí o que tem na decisão e o que tem na legislação. E aí, pessoal, fica a dúvida. E os demais bens digitais? Como é que ficam as músicas, filmes, né? As NFTs, né? Os non-fungible tokens, operação de venda de dados, né? Como é que fica essa decisão do Supremo? Ela abraça tudo isso ou não? As discussões permanecem, né? Então vamos lá. A gente teve essas duas ADIs julgadas, né? E paralelamente, eu disse, né? Tinha outras discussões e tinha uma ADI, a 5958, que era especificamente sobre o convênio 106, tá? E o convênio 106, como eu disse no começo, ele é um convênio muito mais abrangente até do que as legislações dos estados, né? Tratava de quê? De ICMS sobre, aí entre aspas, tá? Bens e mercadorias digitais, tais como, exemplos. Softwares, programas, jogos eletrônicos, aplicativos, arquivos eletrônicos e congêneres. Olha como isso é abrangente, hein? Arquivos eletrônicos e congêneres que sejam padronizados, ou seja, tudo que é feito por encomenda, então, está fora, ainda que tenham sido ou possam ser adaptados, comercializados por meio de transferência eletrônica de dados, né? Então, enfim, é bastante abrangente, né? E muita coisa aí poderia entrar por aí. Havia uma expectativa inicial de julgamento de todas as ADIs que tratavam dessas matérias em conjunto, isso foi cogitado, mas no fim das contas, as duas ADIs que eu tratei anteriormente foram julgadas no mérito, e
A ADI 5958 não. Ela foi julgada prejudicada pela ministra Carmen Lúcia, né, ministra relatora. Por quê? Porque ela considerou que o convênio 106, né, embora não tenha sido objeto das duas ADIs, né, e no caso ela citou a 5659, ela perdeu a sua eficácia jurídica desde aquele julgamento, por se tratar de ato regulamentador do artigo 2º da Lei Complementar 87. Essa aqui é a Lei Candir, né, editado com base na interpretação tida como inconstitucional pelo Supremo. O que aconteceu, gente? Nas duas ADIs que eu citei anteriormente, além do julgamento das legislações estaduais, né, também foi declarado inconstitucional, sem supressão de texto, o artigo 2º da Lei Complementar 87, de modo que esse artigo 2º não pudesse contemplar operações com software, né? Agora, vejam bem, né? A gente tem aqui um convênio que é muito abrangente e duas decisões que tratam de software, né? Então, são coisas mais específicas, né? Então, embora o artigo 2º ele tenha sido, de fato, né, julgado inconstitucional, mas sem supressão de texto, porque foi só restringindo o seu âmbito de aplicação, me parece que esse âmbito de aplicação, a rigor, seria só para o software. Não sei se ele abrangeria todos os bens digitais. Mas fato é, né, pragmaticamente pensando, está expresso lá na decisão que o convênio 106 não pode mais ser aplicado, né? Então, embora ele não tenha sido declarado inconstitucional, me parece que teria aí uma força maior, né? De certa forma, está consignado que ele é inaplicável. Mas, né, foi algo que não que poderia ter sido talvez julgado no mérito, né, para acabar com qualquer tipo de discussão, e não foi, né? A decisão transitou em julgado, né? E aí fica essa dúvida: como é que fica a tributação dos bens digitais? Teremos ou não alguma tributação, já que o ministro Marco Aurélio falou que bem digital pode sim ser considerado mercadoria, né, desde que atenda aqueles requisitos, né, não esteja previsto em lei complementar, e tenha transferência de titularidade, tá? Então, vamos ver. Vamos pegar, então, alguns exemplos. Aqui eu já vou encaminhando para o final, então eu sei que estou em cima do tempo aqui. Tributação de filmes e músicas, né? Então, sem sessão definitiva, o streaming. Eu faço ali uma assinatura, eu consigo assistir o filme que eu quiser, a hora que eu quiser, dentro de um repertório ali, né? Dentro de uma seleção, né, pré-definida, ou de músicas, né? Sem sessão definitiva. Será que isso vai ser tributado? Como? Então, isso a gente tem um item específico na lei do ISS, né? É a lista anexa à lei 116, mas foi incluído uma legislação mais recente de 2016, né? A lei complementar 117, 157, perdão, e coloca lá: disponibilização sem sessão definitiva de conteúdo de áudio, vídeo, imagem e texto por meio da internet. Respeitada a imunidade de livros, jornais e periódicos. Ou seja, né, aquilo que for disponibilização de conteúdo, mas que seja em formato de livro eletrônico, jornal, online, alguma coisa assim, ou revista online, tem uma imunidade, né, para esse tipo de operação. Agora, isso exclui a distribuição de conteúdos pelas prestadoras de serviços de acesso condicionado. O que que é isso? TV por assinatura, né? TV por assinatura tem toda uma legislação do ICMS. Comunicação. Então, é serviço de comunicação, e a gente tem uma jurisprudência bastante antiga, já do STJ, de que fala que, olha, TV por assinatura é serviço de comunicação, e isso até hoje está assim. Então, vejam, olha só como a questão é complexa. Se eu sou uma operadora de telefonia e eu também forneço TV por assinatura, tudo aquele pacote de que é streaming, ou seja, que não é aquela. Aquele. Eu não quero falar nomes de empresas aqui, por isso que eu estou buscando os exemplos. Mas, então, você tem a TV por assinatura, aquela grade de programação, mas você tem aquele pacote à la carte ali, né, que você escolhe o filme e tal. Pelo simples fato de ser uma cessionária desse serviço público de TV por assinatura, vai pagar ICMS sobre esse streaming. Já se eu não for uma TV por assinatura, aí tem algumas empresas bastante grandes aí que não são TV por assinatura, mas têm, né, serviço de streaming bastante difundido, paga só ISS. Então, uma sutileza aí, mas que faz toda a diferença para essas empresas. E se for concessão definitiva, está no conceito constitucional de mercadoria, será que o convênio 106 realmente vai ser afastado? Será que as legislações não vão, os estados não vão querer cobrar? Por enquanto, não tá, eu não tenho conhecimento de nenhum movimento, né? Agora, a gente não pode esquecer, né? Ainda que eu adquira definitivamente,
né? Eu faço um download de uma música, essa música vai ficar comigo até, o resto da minha vida, né? Eu não tenho direito autoral sobre aquilo, né? O autor é uma outra pessoa. Eu não tenho o direito total de usar aquele. Eu posso escutar, mas eu não posso, por exemplo, promover aí eventos, utilizar aquilo comercialmente, ou seja, né? Mesmo essa transferência de titularidade, ela não é total. Então, será que, né, passados os outros dois itens ali, poderia ser tributado? Fica uma dúvida, né? E os non-fungible tokens, né, que são aqueles tokens criptográficos que representam algo que é único, algo eletrônico, mas que é único, né, que é muito utilizado aí para como arte digital, cards colecionáveis, itens internos de jogos. A gente tem visto notícias aí de alguns uns memes, né, que são comprados por pequenas fortunas, né, que em tese são bens digitais, né? Como é que fica, né? Aparentemente não se enquadra em nenhum item da lista de serviços de ISS, no meu entendimento. Tem uma obrigação de fazer o engenho humano, naquela acepção que o ministro Dias Toffoli colocou ali. Bom, o software foi um engenho humano, ainda que depois seja licenciado, ele foi feito. Então, será que poderia ser serviço, né? Tem um engenho humano. Agora, existe a transferência de titularidade? Sim, esse sim, né? O NFT, ele passa de uma pessoa para a propriedade de outra. Então, aí fica aí num limbo, né? E aí eu tenho escutado algumas pessoas defenderem que até poderia ter o ICMS sobre a compra e venda das NFTs. E aí um ponto de reflexão, né? A questão do consumo, né? Será que o ICMS é um imposto sobre consumo? Em tese, aparentemente não existe um consumo sobre os NFTs, né? Nessa acepção de consumo, como a gente consome uma geladeira. Um dia ela vai parar, né? Ela vai parar de funcionar, de jogar fora, né? Coisas que são comida, né? Ela desaparece, perde totalmente as propriedades físicas, né? Então, essa questão do consumo versus o que é digital ainda é muito pouco debatido, explorado, né? Então, fica um pouco aí no ar também, né? Se vai ser um dado ou não, no, na lição do software, isso não foi colocado em questão. E aí, por fim, a venda de dados, né? A tributação de venda de dados, né? São arquivos digitais, né? No fim das contas, né? Ou pelo menos hoje em dia, basicamente, via digital que se faz isso, né? Claro, uma premissa, né? A venda de dados pela LGPD, ela tem que ter consentimento do titular, não podemos ter tributação de fatos ilícitos, logo, se for uma venda de dados sem consentimento, é um ato ilícito, né? Então, essa operação é ilícita. Então, partindo da premissa que houve o consentimento, havia alguma tributação disso, né? Será que tem um item na lista de serviço de ISS? Parece que tem um item ali que se aproxima um pouco, né? Que é coleta, compilação e fornecimento de dados e informações de qualquer natureza, inclusive cadastro e similares. Então, pode ser que tenha ali um item próximo, né, da venda de dados na lei do ISS, o que na linha que o ministro Toffoli colocou no voto, não poderia ter o ICMS, ainda que né, na linha que ele coloca, o bem digital poderia ser mercadoria. Né? Tem obrigação de fazer, engenho humano, sim, né? Existe uma coleta, um tratamento de dados, então até pode-se dizer que sim, na mesma linha do voto do ministro com relação ao software. Transferência de titularidade, isso não, né? Porque pela LGPD, o dado sempre pertence ao seu titular, né? Então, inclusive, ele pode revogar a qualquer tempo o consentimento, né? Pela LGPD, então aquele dado não poderia mais ser comercializado. Então, veja, a titularidade ali, o direito de propriedade, ele é totalmente enfraquecido, né, pela LGPD nessa situação. Então, me parece que mais um motivo para não ter ICMS, e aí ficaria a dúvida, né, se o ISS estaria enquadrado neste item ou não. Bom, era isso, pessoal, que eu tinha para colocar hoje. Então, eu agradeço novamente aí o convite. Fico à disposição para os debates. Já saúdo a professora, a doutora Marielbe, que se juntou a nós. Prazer estar com você aqui. Muito obrigado. Maurício, eu só tenho a agradecer e pedir que você fique um pouco aí, porque são muitas as perguntas. Ficarei, ficarei. Então, é engraçado que nós estamos fazendo esse evento agora à tarde, já são 140 participantes ouvindo, e eu sei que aquela primeira frase que eu havia pensado, só sei que nada sei, pelo menos eu já saí desse estágio, já avancei um pouquinho, mas vou te dizer que essa matéria é muito difícil, é muito complexa, e o tempo que o Supremo Tribunal Federal demora para julgar. Em caso de tecnologia, isso ainda se torna mais complicado ainda, né? Para o contribuinte, realmente, isso é muito difícil, né? Mas a gente tem muito que te ouvir. Não, é difícil. Se eu puder fazer um comentário sobre isso que você comentou, é muito interessante, porque a gente tem, por exemplo, né,
quando a gente vai falar de telefonia, né? Então, existe ali uma legislação que é super confusa, né? Tanto, serviço de valor adicionado, tributa, não tributa pelo ICMS, até hoje os tribunais não definiram direito essa questão. E aí começa a ter algumas operações, e foi o que aconteceu com o software, né? Aí os estados percebem que as operações existem, aí eles criam um convênio para dizer que, olha, nós vamos dar uma anistia, uma remissão do passado, como se aquilo sempre fosse tributado, tributável, né? E começa a autuar. Enfim, né, na verdade, começam a autuar e depois dão essa anistia ou remissão e o contribuinte tem que levar isso para o Tribunal Administrativo, para o Judiciário, e aí demora para ter uma definição. Quer dizer, então, uma operação começou há 20 anos, ela vai ter uma definição mesmo no fim da linha. E quando começou o período que o contribuinte poderia ser autuado, não estava muito claro, né? E aí o contribuinte, o quê? No Brasil é autolançamento, né? Então, o contribuinte, ele interpreta, ele aplica a lei, e se ele aplicar do jeito que o Estado não concordar, e essa concordância não, só vai vir posteriormente, ele ainda paga a multa, e a multa é muito alta. A gente pegar, por exemplo, de ICMS, a empresa entende que não é serviço, ele não vai emitir uma nota. Então, aqui em São Paulo, por exemplo, 50% da operação é só multa. Aí você tem um ICMS de 25% por dentro, mais juros. Pronto, confiscatório. Mais de 100% da operação é tá nota de infração. Então é realmente complicado, né? Realmente muito difícil. Estou vendo que a doutora Mariela já conseguiu se juntar a nós. Que bom, uma honra tê-la aqui. Um enorme prazer. Eu comecei dizendo que a Rita, que assim, eu sou muito fã da Rita, e ela conseguiu juntar os melhores aqui nesse bate-papo aqui da segunda-feira à tarde para tentar desmistificar um pouco esse tema, porque esse tema é muito difícil. Porque a gente ainda volta para aquela discussão, obrigação de fazer, não é obrigação de fazer. É realmente obrigação de dar, obrigação de fazer, e a gente ainda fica, né, trazendo toda essa discussão, né, que é muito antiga, vem lá daquele voto, lá do ministro Marco Aurélio. Acho que o primeiro não foi nem o ministro Marco Aurélio, acho que foi o Sepúlveda, não sei. Mas, enfim, a gente fica, vai e volta. Mas, doutora Mariel, deixa eu apresentá-la aqui. Olha, é uma partezinha do currículo, tá? Eu falei isso para o Maurício e para a Rita também, porque senão eu passo uma hora aqui lendo o currículo de vocês. É advogada tributarista, doutora pela PUC de São Paulo, mestre em Direito Público pela Universidade Federal de Pernambuco, pós-doutora em Direito Tributário em Lisboa, e vem aqui somando ajudar a compreender essa tributação das criptomoedas. Boa tarde. Boa tarde a todos. É um prazer, uma alegria enorme, um privilégio, né, estar aqui diante desse grupo maravilhoso. Agradecer demais o convite da desembargadora Flávia, né? E um prestígio enorme estar aqui na Escola da Magistratura do Rio. A doutora Rita Nolasco, que também é uma pessoa admirável, brilhante, né? E do doutor Maurício, que só pelo finalzinho da palestra já vi que a gente concorda em muita coisa. E agradecer a todo mundo que está aqui para nos ouvir sobre um tema tão, tão novo, né? E ao mesmo tempo que representa desafios de conhecimento. Ainda tem pessoas que não sabem mexer com o computador, imagine nesse avanço tecnológico de estar indo atrás de novas moedas, né? Então, é muito importante que haja eventos dessa natureza para exatamente facilitar as pessoas a formarem suas opiniões, né? Então, obrigada por estar aqui com vocês. Desculpe pela demora em entrar. Eu tive que vir na emergência aqui em Curitiba e é das vantagens do novo mundo virtual, né? Onde a gente está, a gente pode comparecer e debater, né? Eu vou colocar aqui para vocês, eu não estou conseguindo ver como é que eu faço para colocar Tá meu destino. compartilhado, viu, professora Mari? Tá compartilhado, Pois mas é, você vai colocar em eu tela diminuí cheia? aqui a tela e não sei como é que eu abro aqui agora Você Certo, consegue apresentação de slides? não, é que a tela não está aparecendo para mim ainda. Aqui, apareceu, Pronto, apareceu aqui agora. Agora eu vou compartilhar meus slides para que possa apresentar para vocês, tá? Pronto, está aparecendo aí para vocês?
Tá aparecendo, só não tá em tela cheia. Pronto, agora. Bom, a gente fala em criptomoeda como uma moeda que já é corrente, já se fazem várias operações, já tem negócios, pagamentos, doações, recebimentos em criptomoedas, né? Na realidade, a grande discussão é qual é a natureza jurídica da criptomoeda, né? E aí é isso que eu pretendo aqui mostrar para vocês, e ao final vou colocar qual é a minha opinião, que ainda não é aceita pelos órgãos oficiais. Mas para fins tributários já foi reconhecida e é tributável sim, tá? E nesse ponto eu concordo com o fisco. Acho que congelou, né? Vou usar ela aqui. Acho que a doutora Mirella congelou, né? Vocês estão conseguindo vê-la? Para mim não está aparecendo, não, Flávia. Tá aparecendo congelado para mim também. Laís, você tem como nos ajudar aqui? Acho que ela tem que sair e entrar novamente, né? Ela vai ter que sair e entrar novamente. Tem uma pergunta aqui, enquanto ela entra, será que eu poderia responder a pergunta? Tem um... Por favor, Maurício. Tá bom, tem uma pergunta aqui no Q&A. Em caso dos livros digitais com transferência em sessão definitiva, né? Livro é imune, né? Então, é imune a impostos, né? Então, a gente tem a imunidade do livro eletrônico, né? Já definido pelo Supremo Tribunal Federal, inclusive num julgamento que tratava da incidência ou não do ICMS. Então, foi até um julgamento que, de certa forma, também confirmou aquele julgamento de 2010 da medida liminar, né, que dizia que o conceito teria que ser atualizado, porque nessa decisão do Supremo, em um dado momento ali, é colocado que livro eletrônico é mercadoria. Só que tem imunidade do livro, então a gente tem que atualizar tanto a acepção de mercadoria como também o de livro para fins de imunidade. Então, o que o Supremo definiu é que a operação com livro é imune, tá? Agora, se ele está falando dos seção do direito de exploração, dos royalties, aí é outra coisa, né? Aí é outra coisa, aí você teria a tributação, né, dos royalties normalmente, né? Então teria imposto de renda, teria PIS/COFINS, né? Enfim, teria. Não sei se respondi, mas seria isso. Excelente. Respondeu sim. As minhas perguntas, doutora Flávia, vou deixar para o final, que a doutora Mari falou que já está conectando aqui. Ai, que bom. E essa questão dos livros, né, Maurício? Já na reforma tributária já havia uma tentativa de voltarem a tributar os livros, né? Causou bastante polêmica essa discussão, né? Mas esse voto do Toffoli é um voto bastante contundente, né? Também. Sim, também. Ah, Concordo. bom. Ah, doutora, botou. Pronto, voltei. Voltou. Ai, é a tecnologia, né? Ai, desculpe, gente. Eu agora não vou poder mais nem apresentar os slides, porque eu estou entrando agora pelo celular, tá? Mas eu vou colocar aqui para vocês. Veja, eu estava falando o seguinte, de como os impostos. Tem impacto na vida social e na economia. Inclusive, como às vezes eles retardam o desenvolvimento, né? Na Inglaterra, em 1865, quando começaram a aparecer os primeiros automóveis, eles andavam a 3 km por hora. Entretanto, para a época, era um perigo, né? Então, com medo das pessoas serem atropeladas, etc. Aí, o que é que acontece? Foi criado o imposto da lei da bandeira vermelha, né? Red flag, exatamente para quê? As pessoas que tivessem automóveis eram obrigadas a, quando fosse andar de carro, e um homem na frente com a bandeira vermelha apitando para as pessoas saírem na frente. E aí, esse imposto que foi criado, ele retardou em muitos anos o desenvolvimento dos automóveis, né?
Então, isso para mostrar que nem sempre a primeira coisa a fazer quando se tem uma nova tecnologia é incidir uma tributação, porque ela pode retardar esse desenvolvimento econômico, né? Muito bem. Sobre moedas, a gente sabe pela história que tivemos um primeiro momento, que era o momento do escambo, depois apareceu a moeda, o dinheiro oficial dos governos, e agora nós estamos diante de uma nova modalidade. E a grande discussão será o seguinte: será isso um imposto, ou será isso uma moeda? Será isso uma moeda estrangeira? Será um dinheiro? Será um bem? Será um produto financeiro, uma mercadoria, um título de valor imobiliário? Será um ativo? Será um produto? Então, há toda uma discussão entre os países, não é só no Brasil, sobre a natureza do que é esse bem, essa criptomoeda, né? E no Brasil a gente tem muitos tributos: imposto de renda, pessoa física, pessoa jurídica, CSLL, PIS, COFINS, IOF, IPI, todos esses tributos que a gente já sabe. E aí, dependendo da natureza jurídica que for dada para esse bem, vai a natureza que você identificar vai ter uma repercussão tributária. Então, é isso que é interessante. Agora, você vê também que o Brasil não está atrasado. Por quê? Porque 9 entre 10 nações das que estão no povo, no topo do ranking, elas não possuem regulamentação sobre a utilização da criptomoeda. Então, não existe uma uniformidade no mundo de qual seja a natureza jurídica e qual o tratamento tributário que deve ser dado, né? A única coisa que foi uniforme foi exatamente a maioria dos governos, eles não proibiram o mercado. Pelo menos tivemos essa vantagem, porque senão você atrasaria essas operações. Mas todas as propostas de regulação que nós temos é foco sempre no ilícito, dizendo que a criptomoeda pode facilitar crimes financeiros, lavagem de dinheiro e outras operações, né? Então, muito bem. Como é que alguns países veem isso? Nos Estados Unidos, alguns estados já regulamentaram, outros não, e considera como sendo um bem e tem uma propriedade, né? Eles consideram que tem um valor justo de mercado e lá se tributa como ganho de capital. No Japão também é um bem que é isento de imposto sobre o consumo. Em Portugal não considera moeda e não tem tributação nem na compra nem na venda, né? O Banco Central Europeu diz que não é moeda, é um meio de troca, mas não é pagamento. A França diz que é moeda, a Alemanha e a Suíça diz que é moeda, a Venezuela proibiu, entretanto, emitiu uma criptomoeda oficial que foi a Petros, né? No Brasil não tem regulamentação. Inclusive, a CVM já autorizou a aplicação de fundos brasileiros nessas criptomoedas, né? Agora analisamos qual o impedimento de ser moeda. Vamos analisar o que é uma moeda. É um meio de troca que é aceito, que tem aceite geral. É um padrão de valor. É uma unidade de conta, é uma reserva de valor, é um estoque de riqueza líquida. Então, sob esse aspecto, a criptomoeda é uma moeda, sim. A única distinção é que ela não é uma moeda oficial no nosso país, né? Ela é uma moeda porque é um meio de troca, ela tem um valor que pode ser quantificado e pode haver uma troca em relação a ela, mas ela não é uma moeda oficial no país. Por quê? Porque para ser moeda oficial do país, exige que seja curso legal de forma aceitação forçada. Por quê? Porque ninguém pode se recusar a receber real. Na criptomoeda, a pessoa pode se recusar a receber. Emitidas por uma instituição oficial, não. A criptomoeda não é emitida nem lastreada pelo Banco Central, nem tem a força do real. E tem lastro garantido no país a moeda oficial, como real. A criptomoeda não tem esse lastro. Essa é uma das questões que, inclusive, levam ao questionamento sobre as criptomoedas. Por quê? Porque não tem uma garantia, ou seja, não tem um órgão, uma entidade ou uma empresa garantidora. Mas por que não considerar como moeda no Brasil? Aí vamos lá para a Constituição ver o que é que tem quando trata de moeda, né? Tem lá no artigo 21 que diz que compete à União emitir moeda.
Cabe ao Congresso Nacional dispor sobre as matérias de competência da União, especialmente artigo 48, parágrafo 14º, moeda, seus limites de emissão e montante da dívida mobiliária federal. O artigo 164 diz: a competência da União para emitir moedas será exercida exclusivamente pelo Banco Central. Então, a nossa Constituição diz que a nossa moeda oficial será de lei do Congresso Nacional, que dirá os limites de emissão, e a competência é da União por meio do Banco Central. Então, nenhum outro órgão, entidade ou pessoa jurídica vai poder emitir moeda oficial. Entretanto, no Brasil nós temos outras moedas. Temos a palma, temos o CCD, ou seja, são moedas que vêm de cooperativas, de favelas, etc. Existem outras moedas no Brasil como meio de troca, só que essas moedas não são oficiais. Ora, se aceita no mercado essas outras moedas, por que não se vai aceitar a criptomoeda? A criptomoeda hoje é totalmente aceita no Brasil como meio de pagamento. Agora, não é obrigatório. Se alguém quiser fazer uma operação com criptomoeda, se a outra parte não aceitar, não vai poder fazer. Tá? Então, no Brasil, a gente teve o Banco Central, que o comunicado de 31.379/2017 disse que não é moeda, não tem garantia de conversão. Inclusive, nesse período, eu tive um evento com alguém do Banco Central que ele dizia: você está louco, isso não é moeda. Eu disse: é moeda, só que não é moeda oficial do Brasil. Né? Então, tem que abrir as mentes, open mind, né? Tem que abrir as mentes para aceitar, porque hoje isso já é uma moeda de troca de pagamentos que tem custo no mundo todo. Não é a moeda oficial do Brasil, repito. A CVM também disse que não são ativos financeiros as criptomoedas. E aí veja a questão: esse retardamento de caracterizar no Brasil qual a natureza dela, isso tem repercussão tributária. Porque dependendo do tipo de natureza que tiver, bem, serviço, ativo financeiro, vai ter uma tributação específica, né? E aí é interessante também, porque como moeda, ela vai ser alcançada pela Lei 9.613/98 do COAF, pelo Código de Defesa do Consumidor, e o próprio Judiciário, lá no artigo 5º, garante que nenhuma discussão poderá ser subtraída do Poder Judiciário. Então, as operações de criptomoeda são, sim, protegidas pela Constituição como passíveis de serem apreciadas quaisquer questões pelo Judiciário. E aí entramos agora, natureza jurídica, né? Para haver tributação, você tem que saber qual é a natureza da operação e a materialidade do produto, né? A materialidade do tributo, né? O momento que ocorre o evento do mundo que se transforma em fato gerador, o local do fato gerador, quantificação e apuração da base de cálculo e os sujeitos passivos, porque nós podemos ter muitos sujeitos passivos. Temos pagadores, recebedores, intermediários, pessoa física com pessoa física com jurídica, pessoa jurídica com pessoa jurídica, e temos as exchanges, né? Então, você vê como tem uma série de questões que precisam ser esclarecidas para haver tributação. Por quê? Porque isso pode levar a equívocos de cobrar tributo onde não tem atributo, e já eu vou dizer especificamente o caso que eu entendo que é aplicável, né? Algumas alertas que eu quero dar: a Receita Federal pode rastrear o caminho das criptomoedas? Não, ele pode fiscalizar, tem o poder de fiscalizar através de outros meios, mas especificamente ainda não tem o poder de rastrear a propriedade e a origem da criptomoeda. Então, o que é que ela fez? Criou declaração de criptoativos para que as pessoas possam informar, e criou obrigatoriedade de informação das criptomoedas, tanto quem compra como quem vende, como das exchanges, para poder informar as operações que ela faz. Então, com isso, ela limitou, ou seja, o alcance das operações para ela ter controle. Então, todo mundo que fizer a operação vai ter que informar. A pessoa física é obrigada a declarar, a pessoa jurídica também. A pessoa jurídica tem que registrar contabilmente, incluindo o resultado, pagar tributo e declarar.
E aí vem a seguinte questão: e as operações no exterior? Não podemos controlar. Entretanto, se for feita uma operação no exterior, mesmo empresa estrangeira, pela via internet, por residente no Brasil, ele vai ser obrigado a fazer a informação. Então, isso é interessante para chamar a atenção, porque muitas vezes a pessoa... Ah, eu estou aplicando lá em tal país, e nesse país o Brasil não vai... É criptomoeda de lá, através de uma empresa de lá, eu não tenho... O vendedor é de lá, o comprador é de lá, eu não tenho obrigação de informar. Tem sim. Por que tem essa obrigação de informar? Porque se você for residente no Brasil, você terá que informar todas as operações que a lei brasileira diz que você é obrigado a informar. A Receita Federal já fez, tem algumas ienes, que aí eu quero chamar a atenção, que não são só para criptomoedas, mas que tem total aplicação na criptomoeda. Por exemplo, a IN 1661 de 2017 criou a Declaração de Operações Liquidadas em Moeda, que é obrigatório para pessoa física ou jurídica. Ou seja, qualquer pessoa física ou jurídica que receber em espécie cash, R$30 mil ou mais, é obrigada a declarar para a Receita Federal, seja de criptomoeda, seja não seja. Então, qualquer valor acima, qualquer pagamento ou recebimento acima de R$30 mil, é obrigada a informar. Temos também a DIMOF e a E-Financeira, que todas as instituições financeiras são obrigadas a informar as transações de todo mundo. Isso, inclusive, é interessante porque agora nós estamos num programa muito grande da Receita Federal, onde foram cruzadas as informações das pessoas físicas nas declarações e as pessoas jurídicas no ECD, né, na escrituração contábil digital, e se não bater o volume de recursos movimentados no sistema financeiro com o que foi declarado, automaticamente, isso não é nem feito manualmente, o próprio computador, ele vai lá e intima a pessoa. E aí eu quero até elogiar a Receita Federal, porque nesse ponto, o que é que ela fez? Primeiramente, ela verifica a diferença, intima a pessoa para esclarecer, e se a pessoa esclarecer, ok. Se a pessoa não esclarecer e errou mesmo, tem a oportunidade de corrigir espontaneamente. Se isso não acontecer, aí sim é que a Receita Federal vai fazer o lançamento de ofício com multa de 75% ou de 150%. Então, foi elogiável isso. E aí eu já vi gente com 30 milhões numa instituição financeira sem declarar. Quando eu vi o caso, eu disse, você não é sonegador, você é burro mesmo. Por quê? Porque você, com 30 milhões no banco e não informar para a Receita Federal, é caso de loucura, né? Então, mas eu vi também gente com R$100 mil na conta bancária que não batia com a declaração, se declarando como isento, e também foi apanhado pelo T-Rex. Diz que esse T-Rex é o bicho, né? Diz que faz processamento de milhares de operações em segundos. Então, todos esses cruzamentos estão sendo feitos. Uma coisa que eu quero chamar a atenção é que a IN 1888 de 2019, ela dá a obrigatoriedade de informar operações com criptoativos, seja pessoas físicas, seja pessoas jurídicas. E aí é um caso para se analisar que, se não existe uma lei específica com relação a criptomoedas, se poderia ser criada uma obrigação acessória para que fosse declarado esse bem que não é reconhecido. Porque, veja, uma coisa vai ser a tributação do ganho de capital e outra coisa é a obrigatoriedade de informar. Aí você vai me dizer, mas lá o CTN diz o seguinte, obrigações principais decorrem da lei, obrigações acessórias decorrem da legislação. Então, poderá ser criadas obrigações acessórias através de gestão normativa. Não. Terá que vir uma lei anteriormente que autorize a criação da obrigação acessória. Então, tem que vir uma lei que diga o seguinte, as operações com criptoativos deverão ser declaradas. Aí, sim, a Receita Federal vai fazer a declaração. Mas, do jeito que está sendo colocado, eu aconselho o seguinte, sigam e declarem, informe, sob pena de você estar comprando uma grande discussão se essa IN é ou não constitucional, tá? Sob minha ótica, ela seria inconstitucional, porque nós não temos uma lei que diga nem que criptomoeda é moeda, nem que é bem, nem que é serviço, nem que é nada.
Então, na realidade, legalmente, ela não existe. Então, se ela não existe, não pode ser obrigado, criada uma obrigação acessória para algo que não existe legalmente. Muito bem. No caso da pessoa física, para mim, eu já adianto, é uma moeda. Só não é a moeda de curso oficial no país por conta daquilo que a gente viu. Não é aceita, não tem um órgão garantidor, não é de livre circulação e não é reconhecida nem emitida pelo Banco Central, como a gente já falou. E sendo pessoa física, qualquer bem, aí sim eu tenho uma lei que diz, qualquer acréscimo patrimonial ou riqueza nova que entre no patrimônio da pessoa, ela deverá ser tributada. Ou seja, riquezas novas que sejam considerados como acréscimo patrimonial. Eu chamo a atenção do acréscimo patrimonial. Então, pessoa física que compra ou vende criptomoeda, ela, no caso, comprou por 100, vendeu por 150, ela tem um ganho de capital de 50 que deverá ser declarado e deverá ser tributado, né? Então, isso eu considero como moeda, já adiantando o meu pensamento. Ela não é moeda oficial, mas é uma moeda. É um bem, agora veja, se não for moeda, for um bem, deveria incidir ICMS, mas incidiria o ganho de capital. Se for uma moeda, deveria incidir nas operações IOF. E aí nós temos outra questão. Se a pessoa física faz com habitualidade essas operações de compra e venda, devem ser equiparadas à pessoa jurídica, tem uma previsão legal que diz isso. Mas o mais interessante na pessoa física é a questão da troca ou permuta de moedas, de criptomoedas. Porque, por exemplo, se eu tenho uma casa que custa 100 e troco por outra casa, faço uma permuta com outra, por exemplo, eu tenho a casa de 100, doutor Maurício tem outra casa de 100 na praia, aí eu quero pegar a casa dele e ele quer pegar a minha casa. Então, a gente troca um pelo outro, não houve ganho de capital. Mas, se a minha casa custa 100, a doutor Maurício, como é podre de rico, vai custar 300, aí os 200 para ele implica num ganho de capital, certo? O custo da minha nova casa será 300. Só que, em relação à pessoa física, é um assunto que eu, tanto com criptomoeda como para os bens em geral, eu digo o seguinte, permuta de ativo na pessoa física, ela somente quando se realiza pode sofrer tributação. Como? Ora, eu vou trocar um bem pelo outro e não entrou dinheiro, ora, doutor Maurício queria dar a casa dele de 300 pela minha de 100. Ora, ele teve um prejuízo, problema dele, ele ficou com a minha de 100, mas vai ver que ele tinha um outro interesse muito maior em ter a casa mais barata, e me deu a casa dele pelos 300. Por que isso? Nesse momento, não é um ganho. E por que não é um ganho? Porque a pessoa física tem que ter a disponibilidade econômica. E eu não tenho a disponibilidade econômica, nem o doutor Maurício, no momento de uma permuta. É bem por bem. Mas a Receita Federal entende diferentemente, entende que se o bem recebido foi um valor maior, houve um ganho de capital. Ora, mas como é que eu vou tributar algo que não tem disponibilidade econômica? Disponibilidade econômica da pessoa física é caixa, entrada e saída de dinheiro. E a mesma coisa com criptoativo. Ou seja, eu vou trocar 10 criptoativos meu por outro lá, que está valendo 30, o outro tá mais valorizado, eu não posso tributar nesse momento. Por quê? Porque eu continuei com moeda. Numa futura venda, aí sim é que eu teria que tributar. Qual é a diferença? É que o novo bem, voltando para a casa do lado do doutor Maris ficar mais clara, se eu dei a casa por 100 e recebi a outra de 300 por 100, o custo da minha nova casa tem que ser 100. Ou seja, eu estaria protelando o ganho de capital para o momento posterior que eu fosse vender e que entrasse esse dinheiro. Eu não poderia, era registrar o bem que está entrando com um novo valor de 300. Mas a Receita Federal entende que não. Ela entende que, no momento da permuta, já houve um ganho de capital. Eu entendo isso tanto para qualquer bem, como também para criptoativo. A permuta, mesmo que seja vantajosa no sentido do bem que está entrando ter um maior valor, deve já haver uma tributação. E aí você fica o seguinte, eu troquei o bem, não tenho dinheiro, vou ter que vender o bem para poder pagar? Veja, é diferente de IPTU, que é sobre a propriedade, TBI, que é sobre a transmissão. Imposto sobre a renda é acréscimo de patrimônio, riqueza nova, que está aumentando o meu patrimônio.
e meu patrimônio que eu tenha disponibilidade física, econômica sobre ele. Então, é importante analisar isso, porque nesse meio de criptomoeda tem muita pergunta e a Receita entende que é ganho de capital. Você vai lá para a pergunta, o perguntão, perguntas e respostas pessoa física de 2021, né? A pergunta 445, ele diz, como os criptoativos tais como moedas virtuais devem ser declarados? Aí ele diz que não são ativos imobiliários, nem são moeda, porque não tem custo legal. Mas podem ser equiparados a ativos financeiros e vão ser sujeitos a ganho de capital. Então, qualquer compra e venda para a Receita Federal, tá, vai tributar como ganho de capital. Isso significa o quê? 15% de alíquota sobre ganhos de capital não ultrapassa 5 milhões, 17,5% entre 5 e 10, 20% entre 10 milhões e 30 milhões e acima de 30 milhões, 22,5%. Então, tem a tabela progressiva do ganho de capital. Então, isso é interessante porque muitas pessoas acham que como fazer a operação no exterior e não no Brasil, não deve incidir. Isso é um equívoco e caracteriza a sonegação. Claro que a gente não pode dizer que é um crime, porque não tem intenção de dolo, que as pessoas ainda não estão bem informadas do que é a criptomoeda e de como é essa tributação. Então, isso aí digamos o seguinte, é um equívoco na aplicação e na interpretação dessa norma. A IN 1888/2019, que eu questiono a legalidade dela, né, ela diz que é obrigatoriedade de informar operações e, no caso de deixar de prestar informações ou omitir informações ou prestar informações inexatas e incompletas, atenção os tipos, né? Deixar de prestar informação, omitir, prestar informação inexata, incompletas ou incorretas. Aí tem multas, né? Que vão de R$ 500,00, pessoa jurídica imune isenta, R$ 1.500,00, demais pessoas jurídicas, e R$ 100,00 no caso de atraso. Tá? No caso de informações inexatas, incompletas e incorretas, vai ser 3% sobre o valor da operação, no caso de PJ, e 1,5% no caso de pessoa física. E não cumprimento à intimação, ou seja, se houver intimação, a pessoa não atender, vai ser R$ 500,00 por mês calendário. Né? Na pessoa jurídica, é mais tranquila por conta do regime de competência. Né? Então, na pessoa jurídica, basta a disponibilidade jurídica. Né? Embora, em alguns casos, eu questione, mas é o que está lá na lei. E ele diz, no caso do lucro real presumido arbitrado, se a atividade da pessoa não for compra e venda de criptomoedas, vai ser ganho de capital. Se for atividade da empresa compra e venda, será receita da atividade. E isso muda a forma da tributação. Tá? E aí vem, isso é importante para a questão da tributação do PIS e COFINS, porque se não for receita da atividade, for atividade, um comércio paralelo, e não for reiterado, não for repetido, é simplesmente um ganho de capital, e aí eu entendo que não incide PIS e COFINS. Então, com a pessoa jurídica, em todos os casos, incide RPJ, CSL, em algo que houver ganho de capital. Ganho de capital é valor da alienação menos o custo. Né? PIS e COFINS, eu questiono se tem, se não é receita da atividade da empresa, compra e venda de criptomoedas. IPI jamais vai incidir, porque não é imposto, não há nenhuma industrialização. O ICMS só vai incidir se for considerado que é um bem ou um serviço de comunicação, que eu entendo se for é mais para bem. Moeda não é bem, então não incidiria ICMS, mas se for bem, vai incidir ICMS. ISS, se for considerado que é a prestação de serviço. Se for considerado ICMD, um bem, vai incidir ICMD. Se for considerado um bem, pode incidir TBI. E imposto de importação e exportação, se for bem, pode incidir ou não. Então, você veja como a não caracterização da natureza, a regulação, implica em divergências de tributação. E isso pode levar a erros que a pessoa pode não ser, ter culpa, né? Dolo jamais, culpa de não estar pagando esse tributo. Né? Uma outra coisa que eu quero chamar a atenção é que exchange, que é a empresa que intermedia, ela não compra nem vende para ela, mas é simplesmente para um terceiro. Eu entendo que
a receita dela, o faturamento dela é apenas sob a comissão. Jamais poderia ser o total da receita, porque ela estaria tributando algo que não é renda dela e que não é atividade dela, é intermediação e não compra e venda, né? Mas a exchange tem que ter um cuidado enorme com relação aos contratos que ela faz, botar especificamente qual é o objetivo social, que seria só intermediação, ter registros contábeis e fiscais do que ela faz e da compra e venda de terceiros separadas, detalhamento dos registros de entrada e saídas, as moedas terão que ser em nome do comprador e nome do vendedor, nada passa para o nome dela, senão caracterizaria como receita própria, e não tem que colocar no ativo essas moedas porque não são delas, tá? Então, é uma relação de intermediação. Eu só quero chamar a atenção aqui de uma jurisprudência que o Banco Central e alguns bancos andaram fechando contas de exchange, dizendo que, como elas trabalhavam com criptomoeda, não podia ter conta bancária para isso, né? Tem a decisão RESP 1277-762 do STJ, que diz que não pode haver encerramento unilateral de conta pelo banco imotivado da conta. Claro que não pode. Por quê? Porque o banco é a instituição financeira autorizada pelo governo para manter contas bancárias. Mesmo que seja uma instituição privada, ela não poderá unilateralmente encerrar a conta, porque ela presta um serviço, digamos, essencial, que é uma autorização dada pelo governo. Então, é preciso ter cuidado com isso aí. Mas nós tivemos já a RESP, que encerramento de conta, que diz que se comunica primeiro, não é abusivo, aí é simples, né? O banco não quer mais ter a conta, vai lá e diz, ó, estou encerrando sua conta, encerrou, né? E tem um outro agravo aqui que diz que é possível rescisão do contrato de conta corrente desde que o consumidor seja notificado. Então, eu tenho aqui um slide só com uma grande interrogação, exatamente para dizer o seguinte, o que é isso? É um bem, é um serviço, é uma moeda? Para mim, tranquilamente, se caracteriza como moeda, tem natureza jurídica de moeda e, como tal, deve incidir a tributação. Ela não é um bem igual a um carro, uma casa. Ela é uma moeda corrente, só que não é a moeda corrente oficial no Brasil, porque não atende os requisitos da Constituição, não tem um órgão, não tem um lastro do país para garantir, como também ela não tem um órgão controlador. Ou seja, tudo da criptomoeda é feito no blockchain, que é aceito, todo mundo considera seguríssimo, etc., mas não é lastreado por um órgão oficial do governo brasileiro. Então, para mim é moeda, mas hoje existe uma grande interrogação do que será moeda ou bem, mas tributação tem, né? Ou seja, ganho de capital tem para fins do imposto de renda, e eu acho justo a tributação, exatamente por quê? Porque no caso de haver ganho, você tem um acréscimo patrimonial, uma riqueza nova. A única distinção para mim é o seguinte, isso não pode ser tributado imediato enquanto não tiver aquisição da disponibilidade econômica da renda, porque, do contrário, violaria os fundamentos da tributação para imposto sobre a renda. Obrigada, gente, espero que tenha dado certo, apesar da troca de meio tecnológico aí, né, de computador para celular. Mas era isso que eu queria colocar para vocês, agradecendo mais uma vez a todos que estão nos assistindo, a doutora Rita pelo convite, muito gentil, a desembargadora Flávia pelo privilégio de fazer parte desse evento, e agradecendo também ao doutor Marisa a oportunidade de estarmos juntos. Obrigada. Doutora Maria, eu só posso dizer o seguinte, assim, no início, eu dizia que falta essa definição do que vem a ser a natureza jurídica, o judiciário é perdido, fala muito em pirâmide financeira, sempre que fala em criptomoeda, e eu tô aqui batendo palma para vocês, porque, não, porque é impressionante que em tão pouco tempo conseguiram falar de tudo, né? De todos, colocaram tudo aquilo que é mais importante, e não só o arcabouço teórico, mas tem toda a questão prática, que, a meu ver, é fundamental, né? Isso realmente é digno de aplausos aqui, não é à toa que nós estamos
São 3:30 da tarde e tem 145 pessoas nos assistindo agora. Obrigada. Eu acho que a maior, o que prova que realmente é importante esse tema e o quão são excelentes os palestrantes, a nossa moderadora, não preciso nem dizer, mas assim, estão perguntando quando que vocês vão começar o curso na EMERJ, a dar essa matéria na EMERJ. Vamos pensar nisso, porque é muito importante, primeiro, que os advogados entendam essa matéria, até para poderem dividir isso com os juízes, né? Os juízes precisam entender, principalmente essa... E os desembargadores, né? E os desembargadores muito, também. Mas com certeza. Essa natureza jurídica, isso que vai... Cada um vai criando um conceito e acaba que ninguém sabe qual é o verdadeiro conceito, ninguém sabe verdadeiramente o que é, então nada melhor do que ouvir. Parabéns, e eu já passo a palavra para a doutora Rita, que tem algumas perguntas. Se as pessoas que estão nos assistindo quiserem fazer perguntas, por favor, agora é o momento. Boa tarde. Primeiro, eu gostaria de agradecer imensamente a desembargadora Flávia Romano de Resende pelo convite para participar de mais um painel brilhante do Fórum Permanente de Direito Tributário da EMERJ, que ela tem presidido com maestria, tem realizado realmente eventos muito interessantes sobre temas polêmicos, os quais a gente precisa se debruçar, refletir e ouvir os grandes especialistas aí, né? É um constante aprendizado. São, como ela bem colocou, matérias novas que exigem essa atualização contínua e não só, né, como o professor... Maurício, ele colocou muito bem, apesar de já vem sendo discutida há muito tempo, sempre tem uma decisão nova aí do Supremo Tribunal e que a gente precisa se atualizar e compreender e saber qual que é o posicionamento do Tribunal e do Tribunal Superior a respeito da matéria e quais os seus reflexos, né? Então, realmente foram duas exposições muito esclarecedoras, muito didáticas, né? São grandes advogados tributaristas aí que têm o dom do magistério, tem o dom aí de nos explicar, né, bem aí como a matéria funciona. Então, para mim, assim, é uma honra muito grande estar participando desse painel e foi uma oportunidade de aprendizado riquíssimo aqui. Eu não parei de anotar um minuto, são realmente muitos detalhes. Eu conheci o professor Maurício de Barros do NEF, né, do Núcleo de Estudos Fiscais da FGV, que eu participo desde 2016, que é onde eu tive a oportunidade de ter um contato com essa matéria da tributação de novas tecnologias, né? Que é uma matéria que a gente não estudou na faculdade, né, doutora Flávia? Nem existia, então, nem existia. Nem se sonhava com isso, né? Nem se sonhava com isso. E o professor Maurício de Barros, ele também participou de uma obra coletiva publicada pela editora RT, que é fruto dessas discussões do NEF, que é Tributação da Economia Digital, que está já na segunda edição pela editora Revista dos Tribunais, coordenada pelas professoras Tatiane Psitelli e Daniela Lara, que eu aproveito aqui para fazer a propaganda desse livro, que é muito bom. E a doutora Marielbe participou também de uma obra coletiva, Tributação e Novas Tecnologias, da editora Foco, coordenada pelo professor Hugo de Brito Machado, que também eu indico a leitura, que é uma obra excelente, ela escreveu justamente o artigo sobre tributação de criptomoedas. E aqui, para fazer um brevíssimo comentário a respeito das exposições, né, o professor Maurício, ele explicou muito bem as ADIs, né, sobre a tributação, especialmente do software, né, que teve tanta discussão aí no âmbito dos tribunais superiores, deixou de modo muito claro a posição que foi adotada pelo Supremo Tribunal Federal. Havia a expectativa de que todas as ADIs fossem julgadas conjuntamente, mas não foi o que ocorreu, né? Então, ainda pairam aí algumas dúvidas, como ele bem colocou, né? Ainda não tem os contribuintes não têm a plena segurança jurídica a respeito da tributação na licença para comercialização, né, os demais bens digitais. Ele colocou aí tributação de filmes e músicas, né, quando tem a sessão provisória, quando tem o download definitivo, né,
falou aí dos casos complexos aí das TVs por assinatura, né? Quando o serviço de comunicação, o serviço da TV, ele é oferecido por operadora de telefonia, né? Então, assim, tantos aí assuntos que ainda continuam objeto de debate, né? E ele falou também sobre a decisão do Supremo Tribunal Federal pela não incidência do ICMS sobre as operações de uso de software, qualquer que seja o tipo de software, né? Comercializado ou customizado, né? Comercializado, fala prateleira, né? Customizável ou customizado. Colocou, né, que o ministro Dias Toffoli, ele até deixou numa dos votos dele, nessas ADIs, de que não estariam encerradas todas as discussões sobre a tributação dos bens digitais, porque a ADI 5958 acabou não sendo julgada pelo mérito, né? Como o professor Maurício bem colocou aqui, eles entenderam que estaria prejudicada, acabou não sendo julgada no mérito, e aí se entendeu, né, a ministra Carmen Lúcia, nessa ADI, que teria por objetivo dar aí a interpretação conforme a Constituição Federal à legislação do ICMS, que o professor Maurício também mencionou, né, a respeito da inconstitucionalidade ou constitucionalidade do convênio ICMS 106 e 2017, para afastar, né, qualquer dúvida a respeito da incidência do ICMS sobre operações de bens digitais. E aí um ponto que chamou a atenção foi que a ministra falou que o convênio ICMS 106 de 2017 teria perdido sua eficácia diante do julgamento da ADI 5659, né? Por se tratar de ato regulamentador da Lei Complementar 87 de 1996, editado com base na interpretação que foi tida como inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal. E aí eu li um recente artigo aí publicado pelo professor Peroba e outros advogados, né, tributaristas, que no estado de São Paulo existe uma regra que isenta as operações com bens e mercadorias digitais comercializadas por meio de transferência eletrônica de dados, né, anteriores à saída destinada ao consumidor final. O professor Maurício até mencionou a respeito dessa isenção, né, que é condicionada, né, enquanto vigorar esse convênio 106 de 2017. E aí eles entenderam nesse artigo que essa regra estaria revogada com a decisão da ministra Carmen Lúcia, que declarou a ineficácia do convênio ICMS 106 de 2017, diante do julgamento das ações declaratórias de inconstitucionalidade sobre a tributação do software. E aí eu queria saber a opinião do professor Maurício, se ele concorda com isso ou não, né? Se as autoridades estaduais, parece que tem um entendimento diferente aí, né? E se ele entende que incide ou não após os julgamentos aí que ele mencionou do Supremo Tribunal Federal. Então, essa é a minha pergunta para o professor Maurício, aí eu acho que é melhor esperar ele responder para depois fazer as perguntas para a doutora Mari. Tá legal. Obrigado, doutora Rita. Excelentes ponderações. Essa questão é bem complexa. Primeiro, né, eu acho que o Supremo Tribunal Federal, principalmente na ADI 1945, que era um texto declarado inconstitucional, ele era bastante abrangente. Operações com software, né, com programas de computador. Então, na medida em que o Supremo ele declara ser inconstitucional qualquer incidência de ICMS sobre software, parece que qualquer operação com software necessariamente teria que estar à margem da tributação pelos fiscos estaduais do ICMS. Só que aí a gente tem uma questão com relação a uma isenção. A isenção parte do pressuposto de que a operação seria tributável, né? A operação só é isenta se, em princípio, ela for tributável. Então, a premissa que parte do Estado de São Paulo é que a operação seria tributável, né? E esta isenção, como qualquer isenção de ICMS,
ela só poderia ser autorizada via convênio. Né? Então, os estados eles precisam seguir um convênio para poder dar uma isenção. Do contrário, a gente cai em guerra fiscal, aquela discussão toda aí de benefício sem convênio. Mas aí, o próprio convênio que autoriza a isenção, ele não foi declarado inconstitucional, né? Como a gente bem discutiu aqui, mas, segundo a decisão do Supremo, ele perdeu a eficácia, tanto que nem foi julgado, e parece que poderia ter sido julgado para dar maior segurança para os contribuintes, mas não foi. Então, assim, de um lado, a gente tem uma operação que o Supremo, isso sim, está dito claramente nas ADIs, né, julgadas, não incide ICMS sobre nenhuma operação com software, e, por outro lado, tem essa regra de isenção, só que é tomada por base um pressuposto de que é tributável, e o próprio Supremo disse que não é tributável. Então, me parece que essa regra ela perdeu também qualquer força de eficácia, porque ela se baseia numa premissa que o Supremo falou que está equivocada. Né? Essa situação, na verdade, o que precede a venda, né? Mas o licenciamento ao consumidor final é justamente a licença de comercialização. Então, tem uma empresa no Brasil, por exemplo, que contrata um software no exterior para distribuir no país. Ela não está adquirindo uma licença para o uso dela. Pode até ser que ela tenha uma licença de uso daquele software em específico. Mas nesta operação, ela tem uma licença para comercialização, que é um tipo contratual que está na lei do software também. Não é? Aí ficou essa discussão, bom, não vai ter ICMS, porque o Supremo disse que não tem nenhuma operação com software, mas o ISS, que é um ponto que eu coloquei também. Não, ISS, o que foi julgado foi licenciamento de uso de computador. O que o Supremo falou foi, tem ISS no licenciamento de uso de computador. Programa de computador. Agora, a licença de comercialização, que é um outro tipo contratual, primeiro, não foi abordado na decisão do Supremo, mas não, também não está na Lei do PNT 116. Não existe o item dedicado a esse ponto. Então, me parece que, além de não ter o ICMS, porque o Supremo disse que não é uma operação passível de incidência dessa tributação, também não teria o ISS. Tá? Excelente os esclarecimentos do professor Maurício, assim como a sua exposição, né? A gente entende muito melhor, assim, depois que a gente escuta, né? Por mais que a gente leia os livros, viu, pessoal? Tem que ler o livro e depois assistir a live aqui, porque não é fácil, viu? Poder de síntese, de esclarecimento deles, assim. Como é bom ter evento, né, doutora Flávia? Como é bom, a gente acaba solucionando muitas dúvidas. É dificílimo, realmente tem que ouvi-los. E é o que você falou, Rita, ler é completamente diferente. Essas explicações são muito mais... É tudo muito novo, né? Muito é novo. Tudo muito novo, muita coisa assim, que quando a gente nasceu nem existia, né? Você vê a internet é de 95, essas moedas, embora hoje todo mundo já está usando moeda, investindo em criptomoeda. E aí, só comentar uma coisa interessante, o Supremo demora tanto a decidir, a tecnologia é tão veloz que quando ele decide, aquela tecnologia já nem existe mais. Né? Já está completamente ultrapassada, né? A tecnologia muda todos os dias, né? É, por isso que daí os magistrados de todas as instâncias têm que ir se atualizando, né? Para evitar o máximo possível a insegurança jurídica, porque até chegar no STF demora mesmo. Demora muito. E não conhecem essa nova tecnologia. Acho que a maioria, eu posso dizer, não realmente não conhece essa nova tecnologia. É difícil, né? A compreensão do que vem a ser. Veja que a doutora Mariel tem a opinião dela. E é difícil, né? Realmente, o quanto antes se fixar um entendimento comum, isso realmente vai trazer segurança jurídica. E o tema da doutora Marielbe, ela bem colocou, né, é divergente no mundo inteiro, não é só no Brasil, né? Então, assim, diversos países têm enfrentado aí dificuldade para conceituar a criptomoeda, para, né, definir a natureza jurídica. Então, assim, é um problema mundial, né? Assim, não é fácil. É uma questão realmente muito complexa, né? Muito difícil. A gente tem dificuldade para atualizar os nossos preconceitos, né, doutora Marielbe? Então, como a doutora Marielbe bem colocou, né? Por que o Brasil não considera como moeda? Porque não se encaixa, né, na definição constitucional. A nossa Constituição é de 88, né? É um
uma moeda que só existe digitalmente, né? Então, assim, o que ela falou, quando surgiu, todo mundo com medo, né? Falando, nossa, qualquer hacker, qualquer vírus que der no computador, qualquer problema, acaba, a moeda, né, não se desfaz. Então, tem aquela... A gente não foi preparado para lidar com esse tipo de moeda, né? A gente tem muita insegurança, né? Eu lembro na Receita Federal, na PGFN, quando começaram a falar, nossa, isso daí vai ser uma loucura, porque a gente não tem como rastrear, a gente não vai ter como... isso daí vai ser usado para narcotráfico, para realmente crimes, porque aí a gente não tem, não é moeda oficial, né, de nenhum país, a gente não vai conseguir rastrear, isso daí não tem laço, isso daí foi inventado realmente para crime. Então, assim, houve muita resistência, né, e eu acho que ainda há, justamente porque é uma moeda que não é lastreada, né, que tem essa dificuldade de rastreamento, né, mas nós não podemos também ignorar a realidade. Então, como a gente não pode ignorar a realidade, eles estão, né, tentando aí tributar de alguma forma, né? E aí eu anotei tudo que a doutora Marielbe falou aí, que é aceita como meio de pagamento, que a Receita, né, obriga a informar todas as operações, e aí ela faz o cruzamento das informações, já que ela não consegue rastrear tudo, ela faz o cruzamento das informações, e aí, se houver incoerências, né, diferenças, abre a oportunidade para a pessoa corrigir. Se ela não corrigir ou se ela atrasar, né, no envio das informações, tem as multas, né, que são bastante altas, né? Que, segundo a Receita Federal, criptoativos não são considerados ativos mobiliários nem moeda. Eles são equiparados a ativos financeiros sujeitos a ganho de capital. E aí deve ser declarado pelo valor de aquisição. Inclusive, é super recente, né? Foi na declaração de imposto de renda de 2021 que a Receita Federal criou códigos específicos para a declaração de criptomoedas, né? Até então era no genérico, né? Naquele código outros. E então é bem recente, foi agora em 2021 que eles criaram códigos específicos, né? Criaram 3 códigos. Um para o criptoativo do Bitcoin, o 81, ou o 82 para outros criptoativos do tipo moeda digital, e o 89 para demais criptoativos. Então, agora, pelo menos na declaração, já tem aí códigos específicos para a declaração das moedas digitais, né? E os contribuintes são obrigados, então, a informar, né, se eles têm criptomoedas ou se eles têm moedas digitais, pelo valor de aquisição, pelo valor que eles adquiriram, e a obrigação de informar na declaração é para valores superiores a R$5.000. E em relação às vendas das criptomoedas, como a doutora Marielbe super bem explicou aqui, os ganhos obtidos, né, com a negociação dessas moedas virtuais, elas são tributadas sempre que as vendas ultrapassarem R$35.000 por mês, né? E incide sobre o lucro, né? Sobre o ganho de capital, né? Se não houver, se só tiver prejuízo, aí não precisa pagar imposto, mas se tiver algum ganho de capital apurado nessas operações, está sujeito à incidência do imposto de renda, conforme a tabela progressiva que a doutora Marielbe bem explicou, né? E ela tratou de tudo do tema, não tem muito o que perguntar, falou até da exchange, né, das empresas que fazem intermediação, que a tributação deve ser apenas sobre a comissão, eu concordo com ela, né, se a empresa faz só a intermediação, realmente só deve tributar sobre a comissão, né, e a questão desses julgados recentes a respeito do encerramento unilateral das contas correntes da exchange, né? Porque a gente sabe que existe aí uma certa resistência ainda a essa comercialização de moedas digitais, né? Achei também super que ela esclareceu, né, que às vezes a empresa ela adquire moeda digital, mas essa não é a operação habitual da empresa, né? Então, aí não incide PIS e COFINS, né? Só incide o ganho de capital, né, na comercialização que ela fez. Enfim, ela já deu aí muitas
esclarecimentos, né, das dúvidas que eu tinha. Agora, doutora Marielle, o que eu gostaria de perguntar é que existem muitos projetos de lei, né, tramitando a respeito do tema, e aí a senhora acha que precisa de uma lei específica? O que, que a senhora acha dos projetos que estão tramitando? Qual que é a sua opinião? Olha, obrigada pela pergunta. Você captou tudo rapidamente, viu? Você é bom. Deus queira que isso vá com a sua cabeça para a PGFN. Olha, realmente há um temor muito grande e as pessoas ficam na insegurança de que vai ser usado para pirâmide, para narcotráfico. Agora, espera aí, gente. Existe pirâmide, existe narcotráfico, existe tudo sem ser com criptomoeda. O que tem que haver é combate a fraudes, combate aos crimes e cada vez mais estar atento para combater isso. Mas não impedir a evolução da tecnologia e das novas operações. Não tem mais como você segurar. Criptomoeda hoje, qualquer uma, independentemente do nome, já circula livremente, já são feitos pagamentos, doações, recebimentos, etc., né? Então, não tem como tentar impedir isso, embora haja grande resistência na aprovação desses projetos de lei. Tem que haver regulação, sim. Veja, você regulamento, por que você faz lei? Exatamente para controlar o mercado, para criar regras claras, porque senão fica cada um dando sua interpretação. Eu vou dar uma minha, você vai dar outra, a desembargadora vai dar outra, o doutor Maurício vai dar outra, né? Então, mesmo com lei, a gente já sabe os problemas que a gente tem. Imagine sendo um mercado aberto. Então, eu particularmente sou a favor de haver uma regulação. Mas porque tem medo de que se regule e com isso você possibilita a ocorrência de crime. Peraí, tem crime sem haver regulação, pelo menos com regulação você vai caracterizar efetivamente o que será o crime, né? O que será a infração, qual será o comportamento não muito lícito. É um meio totalmente seguro, embora a gente tenha um caso muito emblemático, né? Acho que foi há 2 anos atrás, em que tinha o cara que detinha o segredo lá das criptomoedas e ele morreu e ele tinha lá a senha, né? Então, o que é que se aconselha? Fazendos em moedas seguras, né? Porque é interessante que esse blockchain ele tenha a capacidade de controlar. A mesma moeda não pode ser vendida 2 vezes. Então, ele controla. Então, isso dá segurança, embora não tenha um órgão controlador oficial por trás. Então, eu acredito que realmente não se regulamentar e virar as costas e fazer de conta que não existe é você dizer que computador não existe. Né? Não tem mais como segurar. Isso é evolução das próprias relações jurídicas, relações negociais. É como eu disse para vocês no começo, tinha um escambo que trocava sal por comida, etc., né? Trocava bem por bem, porque não existia moeda, depois apareceu a moeda, e agora apareceu um novo estágio da moeda, que é a moeda virtual. Então, a gente tem que abrir as cabeças e se adaptar a essa nova evolução. E aí, o que é que tem que fazer? Entender exatamente do que se trata a operação, o negócio. É moeda, para mim é moeda, mas tem gente que entende que é bem outros países. Então, isso não é só uma questão do Brasil. Por quê? Porque tem outros reflexos. Se ele disser que é bem, vai incidir além do imposto sobre a renda ICMS. Se disser que é um IS, vai incidir, é uma prestação de serviço, vai incidir ISS, vai incidir TCMD. Inclusive, entes federativos estão perdendo receita exatamente a partir da não caracterização disso, né? Então, é necessário, sim, que haja regulamentação. E você colocou bem que o ganho de capital se aplica para as operações acima de R$ 35 mil. Até lá, uma isenção desse lucro. Mas aí eu chamo a atenção o seguinte. Se você tem 2 operações de 20 no mesmo mês, você ultrapassou 35 no mês. Tá? Então, não é cada operação por si, não. É igual o mesmo raciocínio do ganho de capital. A única crítica que eu faço, embora eu diga que é devida à tributação, é exatamente na questão quando há permuta. Quando você tem permuta de bem, não há ganho de capital, especialmente para a pessoa física. Porque a pessoa física é tributada para regime de caixa, é entrada e saída de dinheiro. A disponibilidade, todo mundo só fica ganho, é acréscimo patrimonial, riqueza nova, mas tem uma outra característica que está lá no CTN, é a disponibilidade. Se eu não posso dispor daquilo ainda, eu não ganhei. Né?
Ou seja, eu tenho, mas não, ter e não poder usufruir. Né? Por quê? Porque aquilo ainda acresceu o meu patrimônio, mas além de acrescer, eu não tenho a disponibilidade econômica. É diferente da pessoa jurídica tributada pelo regime de competência, porque a gente tem pessoas físicas tributadas, ou pessoas jurídicas também tributadas pelo regime de caixa. Então, regime de caixa é um raciocínio, regime de competência é outro. Então, no caso de permutas, a Receita Federal interpreta que houve a permuta, se o bem que entra no patrimônio é maior do que o outro já ganho de capital, eu entendo que não, porque falta o outro requisito. É riqueza nova, acréscimo patrimonial e disponibilidade econômica ou jurídica. Para a pessoa física, disponibilidade econômica, entrada e saída de dinheiro no caixa. Então, Já tem juntados, né, doutora Mariel, nesse sentido, né? exatamente, tem que haver o poder usufruir efetivamente. É igual a qualquer despesa que você faça na pessoa física. Se você não pagou a despesa, você pode ter tido a despesa, não pode deduzir. Se você tem a receita, não recebeu, não pode. É diferente da pessoa jurídica que tem um outro raciocínio quando tributada pelo regime de competência. Então, não adianta agora se recusar. Não, não quero nem saber disso, porque já pegou, já está aí, e agora a gente tem que saber como tratar isso para evitar exatamente você ter um descontrole. Então, eu acho que os projetos de lei estão aí, podem ser aperfeiçoados numa coisa ou noutra, mas tem que haver a regulamentação, sim, para evitar interpretações equivocadas, prejudiciais para o investidor ou para o órgão fazendário, né? Por isso que eu ainda sou, nesse ponto, eu sou bem conservadora, eu gosto de lei, porque no mínimo tem um lugar para a gente ler escrito o que é, né? Quando fica tudo na interpretação, aí a gente sempre interpreta do jeito mais favorável que a gente quer. Obrigada, doutora. Deixa eu só dizer uma coisa, eu fico super orgulhosa quando vejo as mulheres desembargadoras, porque no nosso TRF5 não temos nenhuma mulher, só Meu tem Deus. homens. Então, veja só, então é importante que os tribunais se abram, porque nós temos tão capacidade quanto. Ainda temos outras sensibilidades, outros viés que é importante. Então, parabéns ao TRF aí do Rio de Janeiro, né, da segunda região, e tenha mulher. Espero que a doutora Rita também consiga ir lá para o TRF5, doutor. Estou contando com isso aí na torcida, porque as mulheres não queremos tomar o lugar dos homens, queremos o nosso espaço. O tribunal que vai Obrigada. ganhar, tenho certeza, com a Rita lá. Mas é verdade, nós temos essa sensibilidade. Hoje, assim, e o nosso grupo, né, Rita? A gente costuma fazer sempre essas discussões entre as mulheres, né? O doutor Maurício hoje está vendo que isso aí não fica só no papel, porque realmente as mulheres são minoria, né, no direito tributário, é uma pena. A gente tem que mudar isso. Eu sei que a gente está acabando, mas a gente tem uma pergunta Uma aqui no pena mesmo. chat. Eu não sei se Maurício chegou a ler essa pergunta aqui do Marcos Ah, Camilo. sim. Se existe alguma polêmica de transfer pricing sobre cessão de software de controladora no exterior para controlada no Brasil? Olha, depende. Existe uma discussão, depende do a que se deve essa operação, né, essa cessão de software. Se for, na verdade, um direito de exploração do software no Brasil, que é uma operação bem comum, né? Então, a empresa brasileira paga para a matriz no exterior o direito de comercializar ou de explorar de alguma outra forma, e essa remuneração tem a natureza de royalty. Aí existe uma discussão, sim. Eu não sou um grande especialista de transfer pricing, mas existe uma discussão se você aplica as regras de transfer pricing ou você aplica os limites de dedutibilidade da legislação do imposto de renda, né? Então, existe uma discussão dessa, sim. E aí, agora, se for um software para uso, então aquele para a empresa brasileira é a consumidora final, daí a gente precisa ver se a Receita Federal vai continuar entendendo que o software ele é mercadoria, né, se for um software padronizado, ou se ele vai ser serviço na linha do Supremo, né? Então, aí talvez essa já seja a polêmica que vale para várias questões, né? Porque você vai seguir algumas regras ou outras, né? Muito difícil. Temos uma outra pergunta, mas essa pergunta eu estou achando tão difícil. Qual é a natureza jurídica do Bitcoin depois que ele se tornou moeda oficial de El Salvador? Ou dito de outra forma, onde encontro a definição jurídica de moeda estrangeira no direito positivo pátrio vigente?
Desculpe, doutora Flávia, desculpe, eu não consegui ouvir direito que cortou. Como foi do Bitcoin? Ele está perguntando, Alexandre Serra, ele está perguntando qual é a natureza jurídica do Bitcoin depois que ele se tornou moeda oficial de El Salvador. Acho que ele mesmo já responde, né? Mas aí ele pergunta, ou dito de outra forma, onde encontra a definição jurídica de moeda estrangeira no direito positivo pátrio vigente? Veja, ela é moeda oficial lá, tá? Aqui ela continua sem saber se é moeda ou se é bem, porque ainda não foi oficializada. Moeda oficial no Brasil, a não ser que haja uma emenda constitucional, continua sendo o real. Apesar do real não estar na Constituição, mas lá na Constituição diz que é a União que legisla através de lei e é o Banco Central o órgão competente para emitir. Tem uma lei ordinária que diz que atualmente a moeda da gente é o real. Tá? Então, no nosso caso, criptomoeda, Bitcoin, Ethereum, qualquer uma delas, não é moeda, não é bem, não é nada, só paga o ganho de capital. E a definição do que é moeda, temos exatamente na lei que a moeda é o real, mas a doutrina é quem vem dizendo que é que tem circulação no mercado, que é aceita oficialmente, que tem lastro em ouro, PIB, sei lá o quê, qualquer um desses lastros, seja controlado por um órgão oficial, tá? Então, esse seria o conceito de moeda. Para mim, é moeda, só faltam esses requisitos no Brasil, mas a qualquer momento, uma emenda constitucional, ou se for o Banco Central que emitir criptomoeda, né? Você veja, na Venezuela mesmo proibiram, depois o próprio governo emitiu a moeda oficial, né? Então, se o Banco Central emitir criptomoeda, ela pode ser moeda oficial sem nem mudar a Constituição. Né? Agora, no momento, ainda há essa indefinição, porque já não é nenhuma coisa tão nova, né? Mas há uma resistência dos governos de partirem para essa regulamentação. Eu acho que o judiciário pode até demorar um pouco, porque ele tem que dar uma decisão mais ponderada, tem que esfriar o calor do momento, né? Mas o legislativo não. O legislativo ele tem que partir para atuar, para regulamentar as situações que estejam acontecendo e não deixar margem da interpretação. Por exemplo, no caso da permuta mesmo, eu acho um absurdo se considerar que a permuta há ganho de capital. Mas essa é a interpretação da Receita Oficial. Então, diante da não regulamentação, você fica na incerteza do que está acontecendo, chegando ao ponto de instituições financeiras fecharem contas de exchange achando que vão ter crimes. Então, isso. Veja, gente, crime tem, não deveria, mas tem com real, com dólar, com libra, com todo canto. Pirâmides sempre teve, eu era pequenininha quando eu via falar nessa história de pirâmides, né? Então, não é a criptomoeda que leva, ela não vai facilitar. É exatamente, elas existem porque é da natureza de algumas pessoas fazerem e cometer infrações. Agora, precisa regulamentar o que é a infração para ser infração, né? Precisa ter uma lei prévia, geral, e que defina o que é infração até para possibilitar haver punição ou não, né? Obrigada. Posso fazer um comentário muito rapidinho? Claro. O Alexandre, eu tive esse livro aí que a doutora Rita citou, Tributação da Economia Digital, eu escrevi sobre criptomoedas, sabe, coincidentemente. E o CTN, ele fala, quando ele ia falar da tributação do câmbio, né, da operação de câmbio, IOF câmbio, é moeda, troca de moeda por moeda estrangeira, ele usa esse termo. E aí eu fui atrás, e o direito brasileiro não fala, como a doutora Mariel, a professora Mariel colocou, aliás, parabéns pela apresentação, foi completíssima, mas é isso, não tem no direito brasileiro o que é moeda estrangeira, não existe. Aí se você pegar algumas doutrinadores do começo do século passado, eles equiparavam, diziam que moeda estrangeira ou moedas para fins colecionáveis seriam mercadorias, né? O que para o ICMS, por exemplo, a gente trouxer isso para o ICMS, é um negócio um pouco esquisito, né? De falar que teria ICMS, né, sobre aquisição, sobre câmbio. E nem poderia haver, porque se a Constituição diz que moeda estrangeiro, compra e vende moeda estrangeiro, é sujeito ao IOF câmbio, né? E a Constituição pega isso e é um tipo contratual, aliás, é um contrato até que o Banco Central tem um modelo, né? Não tem nem muita margem para a empresa, para a pessoa né, renegociar. Ele é um tipo formal. Se a Constituição fala que é
câmbio, moeda estrangeira, nem poderia ter ICMS, porque está natural, automaticamente tira a competência dos estados. Mas o que eu achei, a única coisa, para você não ficar totalmente frustrado, no site do Banco Central, tem um lugar ali que o Banco Central enumera as moedas estrangeiras que ele reconhece como de países soberanos, né? E como a professora a doutora Marielbe colocou, países que têm instituído soberanamente e tal. Então é. Mas tem uma lista, mas não tem definição no dito brasileiro. É bem curioso isso. Eu fiquei um pouco frustrado também. E é interessante, só complementando, doutor Maurício, que no caso da criptomoeda comprada em moeda estrangeira, né? Porque para a Receita Federal, se não é moeda do Brasil, é moeda estrangeira, desde que seja moeda oficial de algum país, né? Então, se for comprada em moeda estrangeira, por exemplo, Libra, em alguma outra moeda, peso, que não seja dólar, você vai ter que fazer a conversão para dólar e do dólar para o real pela cotação cambial oficial para você informar na declaração de bens. Então, foi interessante você tocar nisso exatamente para fazer essa referência. Se for em dólar, não. Você já, quando é você vai pegar a cotação do Banco Central, no caso da pessoa física, ele diz que é dia 31 de dezembro, de todo ano, você vai fazer a conversão do dólar. Inclusive, para fins de declaração, essa valorização do dólar é rendimento isento não tributável, né? Porque, na realidade, não é ganho. Foi só uma atualização da moeda pelo câmbio, né? Então, realmente, moeda, assim, a gente tira da doutrina e das conclusões gerais, né? Mas não tem, pelo menos eu não conheço, né? Nenhuma definição legal. Agora, na instrução 1188, eles definem o que é criptomoeda, o que é exchange, tudinho, eles dão uma definição disso aí. E... Olha, eu queria agradecer, chegamos ao final, mas eu queria agradecer, já ficando na expectativa de fazer esse curso, já convidando os três. Quero agradecer em nome da EMERGE, da Escola de Magistratura do Estado. Pessoalmente, doutora, desembargadora, pessoalmente do Rio de Janeiro o curso. Viu? Pessoalmente. Negócio de virtual com o Rio de Janeiro não dá certo, não. Boa ideia. Exatamente. Tá topado já. É muitíssimo, realmente foi as exposições foram brilhantes. A Rita, como sempre, engrandece qualquer evento pelo conhecimento, pelo brilhantismo, sempre. Estamos na torcida, né, doutora Marielbe? Estamos na torcida por ela. Doutor Maurício, muitíssimo obrigada. Nós vamos, eu vou realmente pensar nesse curso, já queria contar com os três, porque eu acho que o judiciário precisa, os advogados precisam entender melhor essas novas tecnologias e a tributação, obviamente. Então, o Fórum de Direito Permanente Tributário da EMERGE, agradeço em nome da doutora, da desembargadora Gáulia, que é a nossa diretora, quero realmente agradecer a cada um de vocês pelas brilhantes exposições. Desembargadora Flávia, eu que quero agradecer, o carinho e a admiração são muito recíprocos, para mim foi uma honra participar, foi uma oportunidade valiosa e de muito aprendizado com o doutor Maurício, com a doutora Marielbe, que também é uma amiga muito querida. Queria agradecer pelo apoio, pela torcida, estamos na luta aí, e dizer que vocês são mulheres que me inspiram muito, por isso que estou nessa caminhada. Obrigada. Muito obrigada, obrigada a todos, excelente. Boa tarde. Obrigada muito a todos obrigado. Que ficaram com a gente até agora. Obrigada, gente. Boa tarde, tchau, tchau, boa tchau. Semana. Obrigada, boa tarde.